aqui dá mais green, vem pra iou. Fala, turma, tudo bem? Bom, mais um episódio do Show, podcast denilson Show com o Chico Garcia, meu parceiro. Estamos estamos bem, bem felizes com a participação do nosso convidado de hoje. É, agradecer a Sports a nossa patrocinadora master, que tá correndo com a gente nesse podcast, nessa nesse lindo sonho que a cada dia se torna mais mais real, o grupo experiência, na experiência. Fabrício Ramos, meu parceiro aí de longa data, já são quase oito anos aí lado a lado, meu parceirinho, Casa 11, Grupo Vibra, braço digital do grupo Bandeirantes, que também tá com a gente nessa nesse sonho, também quatro, 348 correntes, né? Unidade ali do da, da Vila Olímpia. Obrigado também por pela gastronomia que vocês colocam aqui toda toda segunda-feira e hoje. Cara, muito legal muito legal nosso convidado eu nunca imaginei que isso iria acontecer eu tá conversando com ele e perguntando sobre a vida dele ele que sempre fez isso comigo Chico Garcia Caramba. meu parceiro tudo bem meu Deus você, deve, você também deve estar tá bem né bem ah, feliz cara né? vai ser um programa especial para nós dois né por muito motivos legal. diferentes Sim. por motivos diferentes porque é, ele acompanhou muito a tua carreira a tua trajetória e e para mim que sou jornalista é impossível quando você começa na faculdade, quando você começa a trabalhar, você, você mira algumas figuras. É isso aí. E, e, e esse podcast, ele dá essa oportunidade, né? Da gente conversar com ídolos do futebol, da música, de qualquer área e é também do jornalismo. E, e essa... Poxa, por isso que hoje é mais um daqueles programas é. que a gente bota lá, né? <laughs> Missão e a, cumprida. E a ideia, né, Chico, do podcast não era... Porque no começo as pessoas perguntavam, ah, vocês vão levar só jogador de futebol... Né? Só treinador? Não, cara. A gente vai Não. tentar trazer dentro da logística de cada um, obviamente, é. várias pessoas de vários segmentos, mulheres também. A gente já entrevistou e vamos continuar entrevistando uhum. e conhecendo um pouco mais desse universo é, feminino. E hoje a gente tem um cara aqui que eu vou mais uma vez passar a bola para o Chico. Que é muito mais do campo do Chico do que do meu campo. Mais ou menos, né, Chico. É, mas aí? ele é, frequentava é, o teu, é. né? Então já um aí. É, você é, também está no nosso. Você também tá no nosso. Já, ficando... tá no nosso, já, já. foi aí é, jogado. É, Por favor, Chico, faça as honras. O, o ouvinte, ou telespectador, ou o, o cara que acompanha o nosso podcast, cada vez que ele falar, eu acho que vai ter a mesma sensação que eu. Aquela memória afetiva é. de ouvir essa voz preenchendo a nossa casa, entrando na nossa casa, né, trazendo as informações de clubes e especialmente da seleção brasileira. Que honra tino Mara. Que honra, <laughs> gente é que, que isso, isso. Eu estava aqui nervoso ouvindo vocês <laughs> falar. É falo, Meu honra, Deus, quem é que vem é aí? Uma honra, que Olha, vem. É verdade. Não é, não é demagogia não, Denilson. A honra é minha porque Cara, você, é, pelo que disse o Chico aqui, é, muito do que disse o Chico aqui, você sempre foi um cara, falei isso para você antes de a gente entrar Sim. no ar aqui. É assim, que eu tenho por quem eu tenho uma imensa gratidão é, pelo fato não só do que você deu pro futebol brasileiro, mas pelo, pela maneira como você lidou com a gente, educada. É, sempre paciência, sempre atenciosa e tal, e sempre bem-humorada, né, cara? Então, era sempre garantia que de legal, um bom material cara. você ter o Denilson, né? Pô, ouve o Denilson que você vai ter uma boa sonora, como a gente chama, né? Então, assim, é, é muito interessante a gente estar tá, assim, é. nessa situação aqui, né? A gente se encontra. Toda hora, né? Até cantamos juntos outro dia lá na festa do Penta. Verdade. <laughs> mas assim, nessa situação é realmente muito inusitada, mas ela é do fundo do meu coração, cara. É uma alegria especial, porque você é um cara de fato especial, não só para mim, como para a galera da minha geração. Eu lembro que o Oswaldo Pascoal e eu te chamávamos de, de Pasquale, Juvenil. O grande Pascoal. A gente só se referia ao Denilson grande como... Grande Pascoal. Fala Juvenil, não é, sei, é. porque ele era o garoto, né? O Denilson era aquele garoto do grupo... Que cativava todos pelo sorriso, pela, pela, pela simpatia e tal, e depois foi crescendo como jogador, como figura e tal. E sempre com muita admiração, mas também você sempre se colocando assim no nosso nível, assim, falando Sim. com a gente de igual para igual e tal. Então, cara, estou felizão. E antes de que vocês me façam uma pergunta, eu preciso pagar duas dois abraços aqui muito importantes. Pela, o protagonista favor, aqui é você, por favor. Hoje. Que são o meu querido afilhado Daniel, que tem 14 anos, que é um HD cheinho de informação de futebol, o moleque sabe tudo de trás para frente. <laughs> um beijo, Daniel. E também o o meu porteiro-chefe lá do meu prédio, que é a maior resenha de futebol, o Beto. <laughs> Fui com ele no Maracanã outro dia ver o um jogo do Flamengo. E o Beto é aquela resenha forte. Então, Coisa um abraço boa. também para você, Betão, meu amigo. Então, desculpem aí, Imagina, mas eu né? não eu, esse espero, amor. eu espero que o Daniel e o Beto, um abraço é. para vocês. E aproveitar a oportunidade, né, Chico Garcia? Boa. Acredito que as minhas palavras vão ser as suas também em relação ao Pascoal. É, também tá convidado o Pascoal. Mora. A gente bater um papo aqui, conhecer um pouquinho mais também da tua, da tua história. Continua brilhando aí no, no grupo Disney, né? lá na, na ESPN fazendo Aita, sucesso cara. lá. Isso. Mandar um beijo aqui também especial. A gente já teve a oportunidade uhum. aqui de, de entrevistá-lo, que é o Nivaldo Prieto, foi um uhum. grande, enfim, um grande incentivador. No meu começo, na área da comunicação. Enfim, beijo pro Daniel. E pro Beto. O Beto, isso mostra muito também. Você falou do, do Beto é o porteiro. É, isso. É. isso mostra muito sobre você, né? Dessa proximidade com um porteiro de um prédio, né? Ah, de não, assistir um jogo é. e tal. Que legal, parabéns. É, não, pois é. Mas a gente, a gente sim, sempre. Falou para. Né? A gente sempre trabalhou para o povo, assim, né? Eu lembro que uma vez um, um, ali perto da Globo tinha duas padarias, uma, uma mais gourmezinha a outra mais é, pé de chinelo e tal. E eu ia muito na pé de chinelo porque eu conhecia o dono, era amigo. Aí o cara falou assim: o cara da TV Globo falou assim por isso é que tu as matérias o pessoal entende porque tu tá aqui, tu ouve aqui é as isso. pessoas do povo falando, isso aqui, a tua galera tá lá em outro, e outra na, na, na padaria, mas não sei o que, eles vivem aquele mundinho lá e não conhece o nosso, tá então e é muito bom mesmo, e a gente é, como repórter, a gente tá sempre no meio da galera, tá sempre no meio da torcida, né tá sempre envolvido com, com com a galera mesmo que é apaixonada por futebol e o Beto é um entendedor de futebol, o Beto era o único cara que na época, que ninguém falava do Dorival no Flamengo, ele falava, tem que levar o Dorival pro falava. O Dorival? Dorival, Dorival será? será aberto? Olha aí. Sou testemunha. A gente pode falar pro Tino que depois que ele teve aqui, ele foi empregado. É, né? foi Ceará, é né? o Dorival veio aqui. O Dorival aqui, veio aqui, ah, pô, ele veio ninguém aqui. me contrata e tal. É, aí pegou o Ceará. Olha. E aí do Ceará tá no Flamengo. Olha só. <laughs> de nada, de nada, de nada. Dorival. valeu, Dorival. É. Realmente tá fazendo um trabalho muito interessante. Ô, é. Tino, é. a ideia do podcast obviamente é homenagear o nosso o nosso convidado e desde que a gente a gente tem uma lista de enfim de vários convidados e você foi um dos, dos principais porque o, eu e o Chico praticamente somos da mesma geração é, né Chico é. então eu eu estou tentando trazer a lembrança positiva que eu tive uhum. né, com a minha carreira profissional e essa amizade você falou sobre esse contato que a gente tinha e realmente eu, a lembrança que eu tenho de nunca ter tido problema nenhum com um jornalista e, por ironia do destino, hoje eu trabalho com a comunicação e, e tanto para você como pode estar sendo estranho, para mim também está sendo estranho. Porque em algum momento eu estava ali sentado numa sala de coletivas uhum, e é. olhava e estava você lá me fazendo pergunta. Uhum. Né? Então a ideia aqui é conhecer um pouquinho mais do Tino Marcos, uhum. da onde veio essa paixão pela, pela reportagem. Pois é, é. Veio da vontade da, de escrever, sabe, Denilson? Eu sempre gostei de contar histórias, de fazer redação. Eu não era um cara de números, assim, era um cara sempre das letras, assim. sempre gostei dessa coisa. E, e poder contar minhas histórias dentro de algo que eu também sempre amei, que é o esporte, o futebol principalmente, então foi um casamento muito legal. A minha mãe foi professora de português, assim, pro professora, né? e ela que me alfabetizou. Eu nem fui o primeiro ano da escola, só entrei no segundo, porque minha mãe na época fiz em casa com ela, e me alfabetizou, modéstia à parte, bem, muito bem. Então essa parte do português eu sempre tive muito forte com a minha mãe e o meu pai aquele boleirão típico assim que ele foi consumidor de futebol de noite ia todos os jogos do Flamengo e era um cara que via futebol muito bem sabe ele tinha um olho muito bom para futebol então eu cresci muito com essas duas vertentes, assim, a paixão pela bola e tal, e a paixão também pelo, pelo pela literatura, por escrever e tal. Então, foi muito natural que eu fosse para o jornalismo e tivesse já uma oportunidade dentro do jornalismo esportivo. Então, assim, nasceu e eu, cara, sou mega, mega, mega grato, assim, à vida, assim, por ter me colocado nessa estrada, né? Como toda criança sim, também quis jogar bola, né? Mas assim, é, canhotinho... canhotinho. Existe canhoto ruim de bola, né, Denilson? Existe, <laughs> existe, né? Existe. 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 <laughs> Raro, mas existe. Raro, mas existe. <risos> <risos> tá aqui, ó e sempre gostei adorei jogar, né? Eu, eu e meu pai a gente jogava junto, a gente ia nas peladas junto e tal, e então assim foi uma alegria muito grande ter, ter... A, a infância, a infância pobre ou muita dificuldade, ou era cri... mais tranquila. Não, não nem uma, assim era médio assim, eu morava em Caxias na eu nasci em Caxias na Baixada Fluminense, né? E morava assim de aluguel lá, chegava estudar escola pública assim, e tal. meu pai trabalhava num banco lá. Mas não, eu tive tudo, assim, nunca tive dificuldade, nunca tive. É, é, nunca passei nenhuma privação, Sim. assim, e tal, mas uma vida simples, assim, né? Irmãos. Uma irmã 14 anos mais nova. Nossa, <laughs> che, teu pai demorou. É, é. O mesmo pai, né? É, né? é, na verdade a Kiara, ela, ela foi adotada. Sim. Né? Hum minha mãe, eles teve um monte de abortos assim depois de mim. Sim, eu meio que estraguei, eu acho, nascer lá o um negócio, <laughs> e minha mãe não conseguiu mais depois ter é, filhos. E aí depois veio a Kiara e tal, aí foi uma super realização e tal, eu já com 14 anos e tal, mas só nós dois mesmo. E aí em 2020 perdemos os pais assim, foi Sim. um intervalo pequeno. Foram-se os dois, mas viveram... Por da... Não foi Covid, não. Não foi coincidência. Foi, foi no auge isso, da Covid, né? a gente Caramba. morrendo de medo, porque o meu pai já tinha uma, uma doença é, degenerativa, assim, Sim. neurológica, que ia limitando os movimentos dele. E eu morria, tinham pessoas que... É, acompanhantes, pessoas ter eu morria de medo, mas eles não pegaram Covid, mas... Ele agravou Sim. esse negócio e faleceu. E minha mãe do coração, assim. Foi uma diferença de 21 dias, assim, muito rápido. O quanto um... tempo de casado eles tinham? Aquilo, para mim, foi demais, Mas, assim, é porque, né? Porque uma coisa que você imagina Deus. você perder em 21 dias, assim... Os dois. Os dois, assim... E não tinha perspectiva de perdê lo sabe? Sim. Assim, nem a, a, a médio prazo. Então, foi muito, muito... Foi um até... Isso também envolveu a, o, proce, o processo meu junto à saída da Globo e tal, assim, essa, essa coisa de família e de, de essa dor toda que foi. Que, né? que tem um, tem um, eu, eu também perdi um tio e uma tia num espaço também muito curto de tempo. Eu, eu perguntei, por, por exemplo, quanto tempo de casado, porque normalmente uhum. as pessoas né, que é, ficam é. muito tempo. Não, 60 anos de casado. Então, e ah. aí você. E o meu tio foi a mesma coisa. Eu perdi minha tia, é. e aí a atenção voltou pro meu tio, porque, tipo, de repente. Isso, é, porque um já não, não consegue viver, viver também, sem o outro, né? né? Tem essa, essa coisa, né? Muito... Que, que coisa louca, né? É, cara, Talvez é. uma explicação, enfim. É. Né? Mas é, enfim, é. Mas, mas eles viram o, o, o que o filho se tornou. Nossa, o grande muito, profissional. Nossa, muito, muito. Pai! E, e o meu pai, você imagina, né? Ele que era pô, louco pro futebol, ele, então ele me via. Para ele era uma realização máxima, assim, era tudo que ele queria para ele, né? É, é. Ter sido jornalista esportivo, né? Ficar de perto, né? Ficar de perto perto e do e tal, evento, é. dos jogadores. E ele realmente conhecia, ele entendia e tal. E ele era espanhol, sabe? Ah, ele. É uma figuraça, meu pai. Ele foi sócio do Real Madrid quando o Real Madrid tinha aquele time de Puscas, Rento, Caramba. de Stefano, campeão cinco vezes da Champions. Ah, tá aí e a tal. paixão dele por o. É. É. Ele, era... ele ficava lá na... nas gradas ali, e tal, em pé, com o sócio. Aí depois teve que vir para o Brasil, porque o meu avô veio fugido da guerra, da guerra civil espanhola e tal, para lá. E aí ele veio, porra, louco por futebol, foi o Maracanã. Aí pronto. primeiro jogo do Maracanã, Flamengo e América, o tricampeonato do Flamengo em 55. 4 a 0, foi 4 a 1 Flamengo, quatro gols do Dida. Aí ele, porra, eu sou isso aí, eu sou Flamengo, aí. Pum. E aí passou a ser um fiel é, torcedor do Flamengo e tal, Pô, a gente podia estar tá chovendo, podia não valer nada. Lá em Campo Grande a gente ia ver o Flamengo. Assim, é. o, o, o teu, obviamente teu pai e tua mãe te apoiaram bastante na, na tua uhum. escolha como no, no, no dentro do jornalismo, o braço da, do esporte, né? Uhum. Quando você começou a se destacar na área, como foi esse momento para primeiro para você e depois para o sentimento dos seus pais? Olha, a, a minha mãe ficou muito, muito orgulhosa, ficava muito orgulhosa de ver. Eu falava, mãe, presta atenção no que eu tô falando, não fica... Ouve, ouve, pô! Eu, eu quero que você veja o texto, eu quero que você veja... Não, olha como é que tá a sua camisa, não sei aqui! Ai, e o, que bonitinho e meu e filho! Meu pai... e, o meu pai... <laughs> e o meu pai queria saber se tinha informação de futebol. eu pô, não quero ficar contando historinha de... Eu quero saber quem vai jogar, quero saber quem vai ser contratado. E meu pai me cobrava, né, cobrava informação e tal. E eles eram... Eles não eram... É, meu pai, principalmente, não era muito assim de. Ele cornetava assim, né? Ele não era de, de ficar só ô oh, oh, oh. Ele, pô, achei que você podia perguntar melhor. Aquela no final do jogo ali e tal. <laughs> é, ele, ele. Você podia ter. É que... Né? Por que você não pergunta? Pô, eu falei, é mesmo, pai. Pô, tem hora que ele fala uns negócios que eu falei, como é que eu não pensei, cara, nesse negócio? Era isso mesmo, pô, a pergunta tô, tô era Eu tô enxergando essa, meu pai, pô. cara. Porque é meu assim pai. Também, nossa, meu pai, essa, o, o cabelo não tá legal, ajeita atrás, a camisa tá <laughs> torta, a postura, senta direito. Não, todo, todo programa tem um feedback. Todo podcast aqui tem um feedback. Que loucura, cara. Tô, tô, tô <laughs> não, vendo. Da mesma Cara, situação é, aí. É. é, porque eu tento fazer sempre, assim, quando, nesse podcast, obviamente, eu tento sempre fazer a analogia da, da, do meu começo, do começo do Chico uhum. como jornalista e tal, é. e ficar imaginando que os pais, né, uhum. porque, por exemplo, eu venho de uma, de uma situação. É, de uma classe social baixa. Não, uhum. fiz, não tive nenhum. Enfim, não passei fome graças a Deus, mas não tive também. Uhum. Não podia ter uma bicicleta, não podia ter... Então, meu, meu mundo sempre foi o futebol. Você falou, pô, tua mãe professora que não era uma profissão também tão bem remunerada ah, assim, claro. né? Ainda uhum. não é, pra falar a verdade, é. né? Uhum. Os professores hoje Nunca ainda também. Nunca foi, né? É. Então, você ter essa, essa, esse valor que você carrega hoje, obviamente, passa muito, passou muito pelo teu pai e pela tua mãe, né? Nossa, não tem como. Eu sou mega grato, direto grato a eles nesse sentido. Eu acho que realmente meu pai me fez ver o futebol e, e, e eu acho que Denis, assim, a, o, o torcedor o chico também sabe disso. Assim, o jornalista esportivo normalmente eu, eu, ele foi um garoto que adorava futebol. Né? É muito difícil você ter um jornalista esportivo é, de, de sucesso, bem sucedido que agora eu vou fazer eu vou cobrir futebol e é. vou, vou ser você um avião nesse negócio é muito difícil que não normalmente o cara o cara que... tem que lembrar é. pô, o cara tem que saber que sabe saber quem foi o Rivelino entendeu por exemplo como é que de repente um cara vai, é importante o garoto vai, vai passar do lado do, do Tostão não vai saber quem é, é. isso é isso então eu acho que isso é isso eu devo muito ao, ao meu pai então é, eu sempre em casa é, Lendo o jornal, sempre ouvindo rádio, sempre consumindo muito, muito esporte junto com ele. O, a tua, a tua grande, a, tua, a tua primeira grande matéria, como se fosse o teu primeiro grande jogo, a tua primeira convocação. Poxa, Denilson, eu, eu, eu entrei na Globo em 1986, né? E eu acho que assim a primeira matéria assim que me lembro, que lembre assim que foi marcante assim, foi uma matéria com o Renato Gaúcho, que já estava chegando, isso já em 87, o Renato chegando ao Rio. E aí, eu fiz uma matéria grande com ele, assim, sabe? Ele com o carro conversível dele, eu jogando, jogando sinuca com ele, e ele com, com as mulheres na Essa foi é a primeira matéria. Grande. Ah, não, é matéria grande. Não, matéria marcante. É gigante, velho. Não, não, você está perguntando uma bem. marcante. A, a, grande, a, a, a primeira mesmo que eu fiz você foi. uma grande matéria. É, né? você essa falando, foi que te, te, a que te percutiu. É, assim, lá fez. no início que me marcou e tal, me lembrei dessa. É. Mas assim, a primeira, primeira, primeira foi um treino do Bangu. Na Globo, né? Na Globo. Eu já trabalhava ah. em jornal antes. Sim. Eu trabalhei no. Chamava o Jornal dos Esportes. Vocês não certamente não. É não o Chico sabe. do vale, eu achei mais muito novo. É. <laughs> é, mas eu queria entender essa transição, porque você estava é, falando bom. assim, ah, eu gostava de escrever, Sim. era bom de isso, redação, cara, eu queria contar história. E eu só, só... pensava em jornal, Chico. Então. Eu só pensava eu, é, jornal. Essa transição para televisão, como é que aconteceu? Eu devo isso a um cara chamado Geraldo Mainente, um, co um colega meu de, de jornal que foi para a Globo. E ele falou, cara, vai lá. Faz lá, eu já trabalhava no jornal, cobria Flamengo, estava bem no jornal, feliz da vida e tudo. Mas ele dizia: "Pô, vai lá, cara, de repente você consegue, fazer porra, isso não é para mim, cara. Eu não sou de microfone, meu negócio é escrever, eu sempre fui assim, mais tímido, não Sim. era?" Ele falou: "Pô, não custa nada, você você pode ir lá de manhã, uma oportunidade". Eu falei: "Pô, eu vou, eu vou, então eu vou". Aí fui e comecei a fazer umas experiências assim e comecei a ver que não era um bicho de sete cabeças, né? e que tinha a ver com o que eu fazia porque escrever para televisão é também dominar texto fazer porque é, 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 desafiador, é muito né? desafiador você é. num espaço curto ali você tem que ser criativo e tal e, e pô e aí, aí de repente eles resolveram me contratar eu ainda fiquei em dúvida quando sabe pô, vou vou não vou será que tipo imagina assim você um jogador assim indo para vai para um time maior ou, ou eu vou ficar de titular é. aqui ou, ou lá que de repente eu vou ficar na terceira é. opção sim, não sei sim. quem sim e mas eu falei, pô, eu sou novo, tinha 23 anos, assim, falei, pô, eu vou, vou, vou encarar. E aí fui, aí me apaixonei, investi muito nessa parte de fono, de expressão, essa coisa assim. É, e tal. é isso é um outro detalhe. O, o Tino, ele criou um estilo é, muito característico de... Não só do off, né? Uma coisa mais técnica aqui, né? Que é a locução do repórter. Quando uma... a gente não aparece, né? Isso, quando a gente não aparece. Mas também da passagem, que é quando você aparece. O Tino, o Tino ele tem uma... uma... Uma característica da passagem que todos os repórteres tentam copiar. E é muito difícil fazer o que ele faz. Porque ele, ele, ele dá a pausa necessária, ele, ele consegue conversar com o telespectador de uma forma muito natural. É, é, é até um dot cênico isso. É, é, como é que você aprimorou isso sendo tímido, não sendo de microfone, uhum. não gostando de microfone? É, pois é, Chico. Olha, eu, eu até te agradeço assim, a, a leitura da, da, do, do meu trabalho, porque é, é, é disso que realmente eu mais. Me orgulho, fico feliz assim, sabe, de olhar para trás e, e, e ter, ter conseguido fazer com que pessoas mais jovens assim, tenham essa percepção, assim, de ser um cara que é, conseguiu trabalhar com naturalidade, fazer as coisas com. Mas é, eu acho que é, é curioso o que é com naturalidade, mas é uma construção ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo que você tem que ser espontâneo, você, quando você vai fazer uma matéria. Você também tem que trabalhar muito aquilo. Então, por exemplo, quando eu vou narrar o meu off, eu, eu, eu vou vendo ali onde que eu tenho que dar ênfase, onde que eu tenho que falar mais alto, onde que eu tenho que falar um pouco mais, onde que eu tenho que ser mais. Não sei que é onde eu preciso ser. E, e, e isso vai dando as nuances de, da, da, da sua história a ser contada. Né? Então, são muitos detalhes, são coisas assim que ao longo do tempo a gente vai pegando, vai aperfeiçoando se espelhando também outros assim que vão trazendo contribuições assim e é maravilhoso assim porque eu acho que a coisa de dessa linguagem de visual é, é uma coisa em desenvolvimento permanente a gente está sempre vendo novidades as coisas estão sempre acontecendo né e isso eu acho fascinante essa coisa de imagem e texto como é que você vai contar aquilo então é, eu acho que é, é muito legal e até lamento que às vezes a gente tenha, venha perdendo um pouco nos meios de comunicação, essa característica dos contadores de história, da coisa que emociona, da coisa que comove ou que choca, enfim, que você traga uma história. O que acho que a gente tem, tem tido muito no jornalismo esportivo é aquela coisa do boletim, do cara na porta do clube que traz as informações, que são levadas a uma mesa para que os caras ali e analisem, e aí é. chamam o outro na porta de um outro clube e aquilo debate Isso. e vai, vai, vai. Então. É, mas eu acho que para construir assim, a, o que o, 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 o futebol ele foi construído, essa, essa, esse patrimônio da nossa cultura foi construído através das grandes histórias, quer dizer. É quando a gente vê um Denilson saindo pobre, indo jogar na Europa, sendo vendido por um preço milionário, contando aquela história e tal. Que, e aí a criança se comove com aquilo, mas comove porque a gente conseguiu entrevistar o Denilson, ou de repente é o contexto da família dele, ou de outros jogadores assim. Então, quer dizer, isso, isso é que vai construindo a popularidade do futebol, né? Ao longo do tempo, né? Então, eu temo que isso se perca um pouco, pelo fato da gente não ter mais muito acesso a... a Assim, a imprensa não tem mais muito acesso eu acho que assim que as instituições estão descobrindo que os seus conteúdos valem muito e elas próprias estão querendo fazer o seu conteúdo Bom, né sim, então sim, assim, sim, é isso. Aí, a Fla TV vai fazer o um dele não, ele não vai deixar que o eu vá fazer o Renato Gaúcho igual na casa vai... dele no, no carro assim, não não isso aqui é para a Fla TV isso aqui a gente até cede então aos poucos isso foi acontecendo e vai se tornando um, um algo também um pouco mais comercial, assim, de treinamento comercial, né? Quer dizer, eu, eu é, é o Flamengo interessado comercialmente no conteúdo dele, porque aquele conteúdo vai. Mas você acha que está perdendo essa mesmo dentro dessa plataforma agora, de cada um ter o seu seu braço ali para contar a história? Você acha que eles não estão contando a história como de repente deveria contar nesse sentido de, de tocar? Uh -huh. Eu, por exemplo, sou um cara emotivo para caramba. Uh -huh. Então, se, se eu colocar uma matéria sua aqui. Falando sobre, sei lá, qualquer outro atleta, uhum. você acabou de contar que você se preocupava muito em contar a história. Sim. Com certeza eu vou me emocionar. O Chico também é da uhum. mesma forma. Eu já é tá vi matéria muito... do Chico que eu já me emocionei vendo matéria dele. É uhum. que tá tudo muito líquido, né? Tá tudo muito pulverizado, é, tá tudo muito rápido. Né? É. Isso. E, então, é. então, então o que acontece? A gente não tem mais tempo, e, e são gerações. O, os, os cronistas Mário Filho. Nelson Rodrigues. É. Eles romantizavam o futebol sim, também. Sim. Era uma poesia, cada crônica, é. depois de um jogo no Maracanã, em que as pessoas não viam o jogo. Uh -huh. Só quem tava lá dentro. Uh -huh. Porque não tinha, não tinha televisão, não claro. tinha. Ou Ouviam no rádio. Claro, depois claro. via a crônica do Nelson Rodrigues. Você tinha ali, toda uma fantasia, né? E aí depois veio. É. É, vieram né, os repórteres contando histórias na televisão. E hoje a gente é, perdeu um pouco também, é. porque a rede social. Bom, o técnico tá dando a entrevista, já tá. O, o recorte lá é. da, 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 da fala a fala dele já está no Twitter, já está uhum. no Facebook e tal. É, é, um, é um processo, né, Tino? É um Tino? processo. Não, tem, não como, tem como fugir disso. Não né? tem como fugir. E, e eu acho que assim, que tem manifestações ainda que são legais, assim, por exemplo, na área do streaming, de documentários, por exemplo. Ali é onde ainda tem um pouco, por um exemplo. Um pouquinho de né? ah, é ali você vê um, um, mais de intimidade, um pouco, um pouco mais de. Coisa. Mas é, enfim. Mas é, é maravilhoso, assim, as coisas vão acontecendo e o que eu acho é que. É, o, o futebol ele, ele deveria sempre se preocupar com, assim, com. Embora seja gigante, assim, quer dizer, algo que não, não vai se destruir nem tão cedo, mas precisa cuidar bem do. Por exemplo, a seleção brasileira, a CBF precisa cuidar bem da seleção brasileira, não pode é, deixar que a seleção brasileira seja. Não é que não, pode, não possa deixar, Sim. às vezes ela não consegue, mas é, fazer, ajudar para melhorar a imagem, porque. É, muita gente é, fala ah hoje em dia o torcedor não tem mais é, ah, ligação muita com a gente seleção. fala isso muita gente fala muita isso gente. mas eu não concordo eu acho que no, é como se fosse comparável a assim, uma chamazinha que a gente tem ali acesa pequenininha que às vezes o cara fica desacreditado e tal. Tá, mas basta vir um, uma sequência boa de vitórias uma proximidade de Copa do Mundo como está começando a acontecer eu estou sentindo que a gente está vivendo já uma, um momento de mais otimismo Pronto, essa chama novamente, ela tchum, ganha aquele ah, gás assim, né sim. fica maior e tal. E... Mas não, não, tem, não tem a ver, posso estar falando uma bobagem agora, mas não tem a ver com, com esse contexto que a gente está falando aqui, do contador de história, de mostrar a vida mais do cara, seja profissional ou seja pessoal. É, eu, você comentando sobre isso, eu lembrei, do, do, por exemplo, da convocação do, do Richardson. Uhum. Quando ele foi convocado a primeira vez por, por Richards. Eu vou falar um assim. Quando eu fui convocado a primeira vez, cara, foi uma festa. Uhum. E uma satisfação muito grande. E aí parece, dentro desse raciocínio nosso, de que hoje o cara é convocado e o cara não sente esse, uhum. esse prazer. Como eu vi no Richardson, sentado uhum. na sala da casa com a família, ele ouve o nome dele na televisão uhum. e foi aquela festa. Uhum. Será que também não tem a ver com por causa desse. Essa, desse bloqueio que tem dos clubes com os jogadores A falta de matéria é, de um grande repórter é bem complexo E contar né? essa história também E aí de repente vai afastando o torcedor do jogador em específico Pois é, não cria aquela identificação, aquela proximidade Eu acho que, não, eu né? acho que tem muito disso O moleque disso, hoje assim... ele quer jogar na Europa Ele não quer necessariamente é. chegar na seleção Ele quer é. vestir a camisa do Barcelona, do é isso, Real Madrid, é. do, é. do é isso, Chelsea é. É. Eu acho assim, eu, eu tenho essa opinião Eu acho que a, a Champions Ela é responsável por arranhar um pouquinho a, a, o conceito a, o prestígio da Copa do Mundo assim do ponto de vista do jogador inclusive porque cara jogar uma Champions né, hoje em dia e já há alguns anos assim para esses caras é é meio que jogar um pouquinho a copinha do mundo ali, né? assim Porque é, são os melhores assim, e né? tal, é. cara. São os melhores. O dinheiro é muito alto, o prestígio é muito grande. Tem muita coisa em jogo, é muito transcendente, assim, transcende muito. É um é. grande jogo, é uma grande, sabe? São números, são coisas muito. Então, é aquela, aquela ilusão, aquela, aquela, aquela vontade de jogar pela seleção. Acho que existe ainda, mas. É, do ponto de vista do jogador eles querem todo mundo quer mas assim querem muito também jogar Champions né querem muito ganhar Champions uhum. então é, eu acho que assim que há 20 anos assim já existia Champions tudo bem você por exemplo já jogava estava na Europa e tal é, mas eu acho que não é a mesma coisa não é o mesmo produto que é hoje, não hum. sei se você concorda. Concordo, assim, você... até até é não só qualidade técnica, mas também acho que essa visibilidade, né? É. essa import... Eu, por exemplo, Tino, eu na minha geração, Brasil, eu não lembro dessa importância dos clubes, a não ser lá na época de 90, com São Paulo, 92 e tal, essa ganância de querer ganhar o, a Libertadores. Não, mas é, ela não eu, era tão valorizada. Eu, eu, eu tô errado. Eu, não, era. Eu, eu, o estadual era Quando eu faço forte. essa retrospectiva, não o estadual era muito. Não o é? campeonato paulista tinha muito, muito mais Sim. valor, às vezes, que uma Sim. Libertadores. Uhum. E eu, eu, hoje eu vejo os clubes brasileiros, uhum. tipo, terminar em quarto num campeonato brasileiro. Comemoram. Sim. comemoram Porque uh -huh. conseguiram. Porque é vaga uma na Libertadores. É, e a, a Champions eu acho que ganhou um pouco desse. Ganhou um pouco, não, bastante desse prestígio desse também. Status, desse, é. desse sentimento de jogador querer jogar. Uh -huh. Disputar a Champions League. assim Mas é. eu acho que aí também, o Denilson falou, eu acho que a, a comunicação ela também tem, tem um papel nisso. né é, O Tino pegou uma época em que a gente tinha mais acesso, conseguia contar boas histórias, então isso entrava mais na casa das pessoas. Uh -huh. E o jeito de contar aproxima mais também. Hoje a gente tem... A, a, a seleção brasileira, ela também parece um produto distante. Uhum. A seleção não joga aqui, é, uhum. os jogadores só jogam na Europa, uhum. aí se reúnem lá de vez em quando, jogam uma partida amistosa. A gente não tem a, aquele mesmo clima que... Não sei se... Você pegou uma época muito boa de seleção, né, Tino? Uhum. Durante todos esses... Pegou uma fase. Três Pô, finais, né? Meu Deus do céu! Três, Três finais isso. e dois títulos, é <laughs> só, só isso. isso? É uma treta, ele o Cafu, uhum. velho. Não uhum. sabe o é que é Aí, Cafu vai? Quem jogou mais pela seleção? Nossa senhora! Pelo Caramba! De Deus, Deus Mas, poxa, é assim, é. Eu, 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 eu acho que a seleção, ela. Eu, eu tô muito confiante, assim, esse ano, Chico. Eu, eu acho Jura? Que, é, eu tô, tô confiante, assim. Eu acho que tá no bolo ali, para mim, assim, das, das principais, assim. Porque eu acho que, assim. Eu, pô, eu, o Tite chegar é um negócio muito louco para o futebol brasileiro, mas ele vai chegar como o segundo técnico mais antigo entre as é, 32 seleções. Técnico do Brasil, né? Estamos é, falando do Brasil. É. E isso é raro né é raríssimo é. e eu acho que ele que continuar era. e eu ainda acho que ele eu tinha também continuar, mas é. ele eu vejo outro ele já assim, decidiu sair, é, né? eu não vejo outro é, é, a não. altura assim sabe aquele cara maduro como tinha o Tite em 2014 é. por exemplo você tinha Pô, tá na hora do Tite é, tá madurinho isso, olha o cara tá isso. pronto para a seleção exato exato não tem uma unanimidade assim hoje né seria ele mesmo eu acho que ele, ele não, não vi ele falar isso nem me falou isso mas eu eu acredito que ele está cansado também da, desse, desse universo político que envolve a CBF também. Né? A gente está falando de uma é. instituição que teve presidentes presos, banidos e tal. E ele é ali, né? dentro ali, daquele negócio, ele é um cara que lida muito com ética. Né? Tudo para ele é. é muito sério, ele é muito serião e tal. Então eu sei que, ou imagino, assim, que ele não está confortável assim, né? nesse, nesse lugar. Ele quer sair. E também imagino que ele tenha saudade do, do, do dia a dia. O cara, ele gosta muito do, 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 de ter o um jogador ali na mão, sabe? De trazer. O contato do dia a dia. O contato do dia a dia. A seleção tal. é. É outra coisa, né, Denise? É, é outra coisa. Você, você demora. É muito Hoje é muito mais um contato, né? Ou a ligação FaceTime, ou liga aí como é que você está e tal. É. Que eu acho que é um trabalho, assim, pelo que eu conheço, enfim, conversando com vários que trabalham lá desse monitoramento é. desses jogadores é, a seleção brasileira também acho que está mais preparada do que há seis meses por exemplo você me perguntar se ganhar vai ganhar há seis meses eu te diria que não hoje eu já tenho um pouco mais de de esperança Otino como é que foi essa construção esse relacionamento porque eu estou tô aqui olhando para você eu fico me lembrando do nosso relacionamento <laughs> lá atrás óbvio né? essa construção de, de amizade de relacionamento que você tem com os jogadores, ou tinha com os jogadores, uhum. não só clube, mas também seleção brasileira, que você sempre foi muito respeitado pelos, pelos atletas. Pois é, Denilson, acho que essa é a palavra que mais me agrada, assim, é ter sido respeitado, ou ser respeitado. É isso que eu sempre busquei, assim. Eu nunca fui um cara, assim, de dizer, sou parceiro, é, dou o que do Evo. Não, eu, eu sou jornalista, assim, em primeiro lugar, eu, é a minha obrigação é informação agora eu nunca fui um cara de é, perseguir ninguém nem puxar saco de ninguém tá? então eu sempre fiquei um pouco é, assim no meio do caminho digamos assim dentro da cordialidade e tal da credibilidade confiança de alguns jogadores que falavam comigo confiavam é, no que falavam e tal é, mas assim dentro desse dessa abordagem profissional assim eu, eu lembro do que o Romário, o Romário é um cara, pô, porque eu, eu tenho só gratidão a ele, porque, porque o Romário, em 94, ele, ele foi no meu, ele é no meu quarto do hotel, <laughs> me dá entrevista exclusiva dentro do quarto, e era o Romário, era, era só ele, já era o no Romário. 94. 94. Então, assim, vê se eu devo alguma coisa assim de gratidão para ele, né? O Romário sempre foi um cara super. É, confiou muito em mim, me deu muito furo, assim, muitas coisas. Nas folgas dele, em 94, eu vou na, na quadra tal, jogava futebol, lá, e tal, eu ia e tal, enfim. É. Que da hora, velho. É. É. Que legal. E, Quando você e, constrói isso, e aí, nossa. Legal, aí cara. tive um dia uma, uma resenha com ele, ele falando assim: me testando, né? Tipo assim, porra, tem muito traíra, cara, na tua, na tua área, não sei o quê. Pô, tipo assim, pô, tu me vê, me vê na noite aí, tá? Não sei o quê. Isso pra tu é matéria, aquele jeito desse. Isso é pra tu é matéria, não sei o quê. Eu falei, não, não sou fiscal da noite, não vou ficar ah. atrás de você na noite. Agora, se. Se você tinha que chegar às 11 da noite lá na seleção da vida e você chegou a 1 da manhã. É matéria. Aí é matéria, aí é notícia. É. Aí, aí ele foi. É. Aí ele não gostou, ele ficou tudo, cara. Mas, aí, mas eu, eu, eu senti que aquilo. Com o tempo foi é, ficando nele uma coisa positiva, que eu falei a verdade, quer dizer, claro. que eu podia até dizer. Que é isso, meu irmão? Eu contigo já Ah, tá louco. Até tá é, é parceiro, brother, meu, tá meu bogoda, não é. sei o que. Pô, mas, e, e, mas acho que essa, esse tipo de comportamento é que eu acho que faz é, que, com que o cara ganhe confiança. Não, realmente, então, eu entendia dele, compreendi e tal. Então, eu acho que é assim, eu consegui, eu acho que ter esse, esse, esse fluxo de, de relacionamentos, assim, que eu não posso dizer, assim, de amizade, são alguns, assim, só, mas de amizade mesmo, assim, de, de, pô, de, é, né, de ir na casa, de, de receber e tal. Mas é, com, com, com tantos ídolos assim, foi assim de maneira muito. Mas não foi só Ronaldo coisa boa. Também. Mas não foi só coisa boa. Você nunca arrumou uma treta, assim. Eu digo, é, nunca alguém ficou desconcertado com alguma pergunta, ou o cara veio te cobrar, ou algum ah, jogador sim, ficou não. bravo. Não, direto. É, é, Desgaste, a gente já teve <laughs> muitos, né? Assim, eu já tive muitos, assim, de, de. Pô, mas você, né? Porque você tá ali fazendo o seu trabalho, você não é um cara polêmico e mesmo assim. É, não, mas assim, é, pois é. Mas eu, por exemplo, o, o Luxemburgo, por exemplo, ele. ele professor, durante professor. Muito, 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 ah. professor. Ele, durante, durante um tempo, eu espero muito que ele nem pense mais isso, mas ele achou, durante um tempo, que eu tinha colaborado decisivamente para ele cair da seleção. Imagina, eu, um mero um repórter, tudo bem que eu era da TV Globo, uma coisa importante, mas eu fazia matéria. Eu não comentava, sabe? E, e ele achava... Ele me via um algoz, assim. Ele via <laughs> em mim um cara que... Porque é. eu, eu realmente fiz uma matéria uma vez com uma mulher que fez uma denúncia contra ele. Ah, né? ah, Foi uma matéria Nacional, ah, ah. mas também ouvi o próprio Luxemburgo, não botei só a mulher. A manicure? Não era a manicure, não. era uma ex-secretária dele. Tá. Uma mulher que acusava ele de várias coisas e tal. E ele também falava e tal. Mas aquilo, a exibição da matéria, acabou sendo ruim para ele. Depois veio também a, a questão da data de nascimento dele. Que ele mudou o nome lá, mudou... o Vanderlei de W para P. É, Vê, e, teve a, que e mudar a, o, o gato, registro. aquelas coisas e tal. E, e aí ele acabou, os resultados não vieram, ele acabou caindo. Então. Mas ele... ele ele me, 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 me via como um cara assim que, como se tivesse perseguido ele, assim, sabe, e, e não foi ele tinha até uma expressão que ele falava com um amigo comum ele falava assim, pô, o Tino, o Tino escreve muito bem, as matérias dele são inteligentes mas assim, ele tem uma caneta vermelha e uma azul às vezes ele usa vermelho às vezes ele usa azul mas comigo ele só usa vermelho. <laughs> é igual o Osório, né? O Osório. É, Era o Osório isso, que isso. treinou o São Tinha as São canetas, Paulo, é, lá, que tinha, é, isso mesmo. Tinha as canetas. Ah, é, Caramba, cara qual, qual foi a sua primeira Copa? 90, Denilson. 90, aquela do Falcão. Como é que foi esse processo até você chegar a. a, a como é que eu vou fazer essa pergunta? Tipo, a, como é que foi construído esse processo para você. Uh -huh perceber que seria de, tipo, trabalhar numa Copa do Mundo. Uhum. Então, quando, quando eu entrei na Globo, eu comecei a fazer mais futebol do que e o Show entrou sete meses depois de mim, o Marcos Show. O Marcos e aí o, o Show começou o outro a, fenômeno, a... Né? Puf, o show nossa, é, puf, nossa, outro fenômeno. Ele começou a cuidar muito da parte olímpica e eu, eu e os caras falavam: ah, "Tu é o cara da seleção". Então, eu comecei a fazer o pré-olímpico em 87, fiz a Copa América em 89, eliminatório em 89. E aí veio a Copa do Mundo em 90. Inclusive teve um plano plano Collor que cortou, eu lembro que eram 90 pessoas que iam à Copa, cortou para 30. Hum, aí aí eu, você falou, cai. Eu, porra, me mantive, cara. Aí me mantive, eu porra, feliz da vida. Passaram-se uns dias, e aí tinha um repórter em Londres que a Globo queria trazer para o Rio, o cara estava chateado de vir, voltar para o Brasil. Falou: dá a Copa do Mundo para ele, para ele ir. Tira um aí. Tira quem? Tira esse mais novinho aí, esse Tino Marcos aí. Pum. Aí eu caí. Caí da Copa faltando pouco tempo, ainda assim, poucos meses. Sim, porra, aquela decepção, porque eu vinha fazendo, cobrindo todo... direto. Nossa. E aí muita gente falava, porra, vai para SBT, vai para Manchete, que nas outras TVs, Manchete, eles vão é. te levar, não sei o quê. Eu falei, não, porra, não. Vou... E aí o meu diretor lá brigou, brigou, brigou. E consegui e 31. entrei com a Opa! porta fechando. 31! <laughs> Passou ali raspando. E aí, fui, e aí fui naquela Copa, que foi frustrada, porque. Sim, né? Foi. O, pô, no quarto jogo ali, o Brasil já voltou. Quem era o narrador? Era o Galvão. Era, já era o Galvão era o 90. Galvão. O Galvão, desde já em 89, já trabalhei com o Galvão tá. e então, é, Eu lembro que eu perguntei ao Galvão. Eu lembro disso em 89, a gente num avião assim, pelo Brasil, assim, um, voo, um campeonato brasileiro qualquer, ah. um jogo assim. Falei, Galvão, você já é o principal narrador da principal emissora do Brasil. Isso em 89, você vê quanto tempo, né? Imagina. O que, que você tem como meta na vida? O que, que, você, o que você quer mais da vida? Ah. <laughs> aí, aí eu lembro que ele falou, assim, ele falou assim, eu quero fazer cada vez mais ao meu modo, e não ao modo que me é imposto. É interessante. Fim, sei o quê. E eu vi que aquilo foi se... Confirmo, concretizando, concretizando é, foi... ele foi ficando cada vez mais o, o galvãozão ali e tal, ah. na, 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 na parada e tal. Você, você, indiretamente, também foi fazendo isso, né? Esse, esse planejamento, porque hoje você estava você falando, se você me permite, a gente falando em off ali, você é falando do, do, da qualidade de vida que você tem hoje. Uhum. Então isso foi um planejamento também, né? Sim, claro, não pois é. Não, eu. Eu, é, eu falei, até a fiz a analogia saída. lá separou o jogador que para no auge. <laughs> né? Pô. É, total. Obrigado, mas assim, é, é, eu, eu, eu realmente me planejei assim. Mas esse família. planejamento foi mais na reta final ou, ou não, já vinha já? Vinha antes? Já vinha já alguns anos assim, sabe? É porque assim, voltando um pouco tempo atrás, assim, eu, assim, tem zero de queixa assim, só pô, agradecer a Deus, gratidão, assim, pela vida que eu tive. Mas eu viajava demais, Chico. Eu, eu não parava em casa, né? Era, eram assim, competições com a seleção e também outras, assim, o Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, enfim, tudo, né? É meio que a rotina do jogador, né? Exatamente, Total. é meio que a rotina do jogador. É isso aí, só que de uma forma talvez maior do que a de um jogador, porque vocês jogam o que? 15 anos, 20 anos, né? Sim, eu fiquei 30 e tantos anos. E tem um detalhe aí, desculpa te interromper, uhum, tem não. um detalhe aí, porque, por exemplo, você vai jogar na Argentina na quarta, a gente vai viaja na terça, normalmente vocês já viajam na segunda, ou no é, domingo, é, pra é, já começar tá a preparar antes, lá, o link, tá para você ouço, chegar, né? né? É isso, é. Eu tô é aprendendo. Isso, é, é, tá sabendo. <laughs> então, assim, tudo era com a Virginia, sabe? A, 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 deu um problema com as filhas, não sei o que segura a onda aí, aniversário, pô, não tô, não sei o que Então, eu, eu tinha muita vontade de, de voltar e... E, sabe, ter tempo de levar uma filha na escola, de ter uma coisa assim... Depois até demorou, elas ficaram adultas e tal, mas é, esse tempo para a família e para mim mesmo, né? Então foi, foi assim, planejado. Muita gente estranha até hoje fala, pô, mas o que, que deu você? Por que, que você saiu da Globo? estava tão bem? Estava tudo bom? Tudo, mas... É que eram um, era uma, uma, uns questionamentos meus, né? pois mas é, é. tio é. não parou eu não queria sair chateado eu não queria pô, eu queria muito sair assim sabe sonhar com um casamento que terminasse sem briga é assim, é assim que eu queria e assim foi comigo é. eu vejo que muita gente sai e tem e tem é, é, assim colocações tem é, críticas né a Globo e tal e lá dentro quantas pessoas e tal falavam comigo ah, não estou satisfeito com isso com aquilo e tal mas eu, eu assim eu falando de mim assim eu, eu eu só posso agradecer porque assim eu nunca imaginei viver o que eu vivi na minha vida nunca imaginei cobrir tudo que eu cobri quando eu comecei lá atrás assim meu sonho era ser um repórter de jornal e pô vivi muito mais coisas do que eu imaginava então assim a, a casa me valorizou demais em todos os então, aspectos muito despedida a matéria nossa que a tudo tua despedida foi tudo foi muito então assim meu Deus. eu ganhei bons salários assim sabe vivi Pude dar bons, boas escolas para minhas filhas e tal, viver com conforto, viajar nas férias, fazer tudo que eu quis. Sou uma pessoa simples, não quero muito mais do que isso. Sim. Então, assim, eu fui muito feliz mesmo. Como é que foi, Tino, para você? Eu, a gente comemorou recentemente os 20 anos, né? Do, foram 20 anos, né? Na do, na CB, Penta. do, uhum. do Penta. É. Eu, eu ainda senti que faltou algumas pessoas ali uhum. né? na, na comemoração. Enfim, grato à CBF, porque as homenagens elas precisam ser feitas em vidas. Né? Uhum. E o podcast é um, uma, do, uma das nossas ideias, justamente isso, é isso. homenagear a pessoa em vida. Uhum. A pessoa sentiu a importância que, ele, que ela tem, uhum. o, o que ela fez, né? o que significou para muitas pessoas. E eu tenho certeza que tem muitos jovens acompanhando esse podcast que às vezes está meio perdido, né? Uhum. Na, na área do jornalismo, sim, e sim. de repente está te ouvindo agora e fala, poxa, é isso. Uhum. Eu quero fazer isso, assim. Uhum. Ou vendo eu, ou vendo o próprio Chico, fala, uhum. poxa, é isso que eu quero fazer, eu quero. Eu acho bacana isso. E quando eu cheguei lá, vi você e vi o Moro Naves, uhum. que o Moro Naves, né? O grande Moro uhum. Naves, grande um Mauro, beijo é. Mauro Naves. Presida. Eu isso. achei um gesto legal da CBF. Eu não sei quem convidou, mas uhum. eu falei. Caramba, porque na minha cabeça veio a gente lá, a família, é, todo mundo, né? Isso, é porque isso. eles Aquele fazem 2002. parte também, né? É, Pô. então, uhum. eu, como é que foi pra você receber esse convite uhum. de estar tá num momento tão especial, cara, de uma comemoração de um título mundial. É, foi muito especial, eu achei que foi muito feliz mesmo, assim. Eu me senti muito honrado mesmo de estar de, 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 de tá ali e de rever, assim, tanta gente que eu não via, essa bumburtosa não via um tembuco, uma resenha com ele, maravilhosa tantos jogadores que eu não encontrava há muito tempo o Dida não falava com ele o Marcão fazia tempo que não via vocês a gente já tinha até é. se encontrado e tal mas é, enfim o Luizão pô, então foi uma, foi, uma, foi uma delícia assim e, e colher sabe com vocês todos dessa geração essa percepção foi muito legal assim sabe de das pessoas dar esse retorno e dizer pô você a gente respeita você a gente admira e tal isso é muito, muito gostoso, assim, porque é, é, é mais do que amizade, assim, porque é mais importante eu acho nesse momento, assim, para mim do, do que... porque, porque a amizade é, é, é... nesse sentido que eu quero dizer, assim, quando olha para trás, vê aquele tino lá de trás com respeito e tal, isso eu acho muito... É gratificante. Como é que foi para tua esposa e para tuas filhas? Onde você provavelmente falou, pô amor. <laughs> A CBF me convidou pra, pra participar <laughs> da comemoração e tal. Porque eu acho que pros filhos, né? Deve é. ser algo também um motivo de orgulho, né? Não, total. Tá vivendo é. isso com o pai e ver o pai tendo esse, todo esse prestígio pós. É. 30 anos, 35 anos? Sim, sim, é. Pois é, e é diferente, né? É uma percepção. É tão diferente então, quando a gente bota, pode botar matéria no Jornal Nacional, no Globo Repórter, no, onde for, ao vivo numa Copa do Mundo, e as filhas veem aquilo com certa naturalidade, porque viram a vida inteira o pai fazer aquilo, sim, né? Sim, então, assim, sim. igual. Um filho. Eu lembro até de um caso muito engraçado do, do, da Fátima Bernardes com o Bonner, quando eles eram ainda casados e com os três filhos. Foram visitar um, alguém numa família. Eu sempre conto isso como um exemplo, assim, do, do, do como é que é a percepção da pessoa que é local e o de fora. Aí foram visitar alguém num prédio e tal. Então no elevador, aí entrou um cara no elevador. E eles não sabiam quem era. E o, notou que o filho deles olhava pro cara assim, fez, teve uma reação. E o né falou, pô, que que, que o que que tá olhando? Quando o cara saiu do elevador, o moleque falou assim: "Yes, viu o cara das casas Bahia de pertinho, cara?" <laughs> Então assim, porra, pra eles assim, Bonner, Fátima só é, né? de casa, né? Agora, porra, aquele cara do Caso vai tava aqui cara Bom, é, pessoal Muito o, bom, momento... Muito bom. É... momento de falar da, da nossa patrocinadora Master, sportbet.io Mais um Roda Vinheta <laughs> Bet.io aqui dá mais green vem para IO. A gente. Eu combinei uma parada com o Chico aqui o Chico já esqueceu. Tá bom Chico. Não é o tá que bom. a gente combinou pô. Segue o script, Oi, sai sai você é muito sujo cara. Ele já esqueceu. Bom gente. Eu não esqueci não. Ah pô a câmera do. Que que tá é rindo, muito sono, cara. mano. A câmera do seu celular para o QR Code que tá na tela. O site tá aí: esportesbets.eu. Nossa patrocinadora Master. Mas tem um vídeo bem legal. Tem um vídeo bem legal aí, né, John? <laughs> <laughs> Era você, você <laughs> é <a mal> sono. <laughs> Hum. Já o boite é um ganho Boa bola do Palinhas pro Miller Vamos a velocidade na traseira de área Pode <laughs> ganhar o Ferreira Olha esse Miller Olha esse, olha o gol Tomou a Idenina que pode mais tarde. Olha a questão do Raiz. O vento contra, meu amigo. Olha o Raiz. alcançar a perfeição, mas não é difícil aproximar-se dela. Sportsbet. Negócio de Tele Santana você conhece, né, Nossa Caramba senhora! Tino, que, que frase vídeo, essa hein? última, né? Que vídeo bonito Nossa, da que... Sportsbet. Bet. a voz do homem assim. essa essa camisa nova. Coisa linda isso aqui. É um momento, é um momento. Olha, muito bonita a camisa. Muito bonita. É um momento. É, de 92 era um momento que eu estava ainda começando lá a minha a minha trajetória lá no São Paulo eu tenho um carinho hum. muito grande um amor muito grande pelo, pelo São Paulo sou muito grato pelo que eu você vivi, chegava pelo, a ver os São caras Paulo. assim não poxa eu ficava de gandula para todos esses caras tinha era <laughs> algo surreal assim para mim cara. esse time esse time foi impressionante parabéns ao Sportsbet que muito produziu legal. esse vídeo uma alusão né a homenagem ao abrigo do Tele Santana <laughs> e também a cultura japonesa, porque o Mundial foi, foi disputado lá, né? Com os mangás é. ali, né? E a, é. e a história toda do Raiz do surgindo ali. Cara, sensacional mesmo. A torcida do São Paulo se emocionou nas redes sociais. Esse uniforme estreou eh, nesse domingo contra o Bragantino e estreou bem, né? É, 3 bem. a 0 jogando, bem e, jogando e, bem e no campo, assim, né? Pô, dá uma sensação muito legal. Foi muito legal. Com esse cara. preto. E o branco aqui, parabéns, parabéns. Muito, olha muito, muito bonito. Parabéns, SportsBets.eu. O QR Code tá na tela aí, ó. Você sabe a conta da SportsBets.eu. Muito legal, parabéns. Meus parabéns. Tino, te fiz e... uma pergunta aqui, cara. <laughs> Você já cobriu alguma final de, de clubes, mundial de clubes? Não. Nunca fui ao Mundial de Clubes, Denilson. Não. Cê era o Mister seleção né é. porque isso às vezes te, sei lá te limitava é, para fazer eu... outras coisas pois é e eu acho que assim o, o... Era, era sempre um jogo só né assim, é. e, e a, a... É, normalmente assim quando iam os, os repórteres da, da, daquela cidade então por exemplo em 81 eu não estava na Globo ainda, então eu, né? Assim, mas, então, por exemplo, quando vai o Palmeiras, você que é o São Paulo e eu o tomé de São Paulo, é o, o repórter de São, São Paulo. Paulo que cobria. É, como é. os clubes cariocas não, não foram nenhum, eu cobri só final de Champions, final de Libertadores e tal. Mas a ah, final de Champions, tipo. Ah, final de... só final isso Champions, Só né? isso. final é, é. Como eu não sou de São Paulo, só eu não sou do quê e tal, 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 vou cúmplir a final da Champions. Não, mas <laughs> é, só, só isso. Desculpa, desculpa. Mas, mas os. <laughs> eu sou igual ao clube europeu, só penso na Champions. Não quero saber É, do, do Brasil. <laughs> Mas assim, você, você cobria muito seleção, mas clássicos nacionais, assim, Sim. ou até regionais, uhum. você deve ter feito alguns, especialmente no começo de carreira, Exato, né? Exato, foi. Flamengo e Botafogo, Cara, Vasco e Flamengo. Eu São Paulo e Guarani, em 86 a decisão. Nossa, Pô, foi inesquecível. O careca arrebentou pra mim, lá. 3x2, careca arrebentou e tal, foi demais, assim. Eu, eu era muito emprestado para São Paulo, assim, sabe? Uhum. Passava 20 dias, um mês em São Paulo, uhum. trabalhando assim em São Sim. Paulo, eu curtia pra caramba. E aí fiz, fiz muitos jogos, assim, é de outros times, assim, também, muita coisa. Pô, cheguei a cobrir jogo com o da cara, imagina. Grande da Atena. Da Atena, <laughs> da TV Datena. Globo de, de Ribeirão Preto. Ribeirão Preto. É. E aí, tipo um Corinthians e Botafogo de Ribeirão Preto, uhum. eu cobrindo o Corinthians e ele e Botafogo, assim. Sabe? Que legal. Bom, Muito você bom. causou a demissão do Renato Gaúcho, né? Essa história <laughs> é maravilhosa. Essa história. <laughs> essa história é maravilhosa. Essa história é incrível, assim, é... puxa vida. Eu sou rubro-negro, mas não fui, não, não agi como, como tal, não. Foi sem querer. Não, mas para assim lembrando, assim, foi até nesse mesmo ano em que o a gente estava vendo agora essa conquista maravilhosa do, do São Paulo. Em 1992, né, o Flamengo e o Botafogo decidiam o título brasileiro. Era no mata-mata, era uma final em dois jogos, né? Diferente de hoje, que é pontos corridos. E aí, primeiro jogo, 3 a 0 o Flamengo. Júnior Capacete matando a voz E aí, ficou muito difícil para o outro jogo tal. Mas havia uma, uma aposta, e tinha muita aposta no, entre os jogadores. Os é, jogadores né? apostavam Pô. coisas e tal. E aí, o Gaúcho, o centroavante, que era muito amigo do Renato Gaúcho... É, apostou, os dois apostaram que um daria churrasco e receberia o outro em sua casa com um churrasco quem perdesse. E aí, claro, o Renato perdeu, teve que fazer um churrasco para o gaúcho. E nós fomos lá gravar e tal. E aí, o, o gaúcho dá um pedacinho de carne na boca do. Aliás, o Renato. O, o gaúcho obriga o Renato. A dar um. Agora tu vai me dar aqui um, uma carne aqui na minha boca e tal, porque eu sou o <laughs> que eu ganhei o jogo e tal. Aí o, ele vai dar aquela carne na E você estava na casa do Renato fazendo a festa. ali, na, na beira da piscina ali tal, ah. churrasco, não sei o que. E tal. Imagina hoje isso aí. Tudo é Impossível. Não, 90% do que a gente fazia, né? É. Era impossível. Aí ocorre que o Emil Pinheiro, que era o banqueiro do bicho e, e presidente do Botafogo, todo poderoso dono do Botafogo, né? digamos assim na época, ele demite o Renato Gaúcho, rescinde o contrato do Renato naquela semana e o Renato não joga a, o, segundo o, o segundo jogo, o final, né? então causou a demissão. aquela matéria acabou causando. Como, como é que era para, é, por exemplo, é, a gente acompanhava, a gente acompanha até hoje os treinamentos aí, tudo uhum. mais e vocês deviam cobrir treino também. Uhum. Mas muitas matérias você pescava. Na praia, uhum. no, no futevôlei uhum. às vezes no, no barzinho, ou o cara saindo de carro <laughs> é. e tal. É, como é que era essa, digamos, essa busca pela notícia, era contato com o jogador, era saber onde é que o jogador ia estar? Tá. Uhum. Ah, eu sei que vai ter um futebol lá, eu vou lá que a matéria é. tá lá. Como é que é, era nessa Era época? bem isso, assim, sabe? Era bem isso. Não tinha celular, então a gente fazia plantão, né? Então fazia. É, <laughs> pô, aparece lá no, no trailer do, do Romário que é capaz dele ir lá. Às vezes não ia, às vezes ia, às vezes fazia matéria ou não fazia. E as coisas eram muito assim, né? Muito batalhadas, assim, através de plantas, assim, esperar, esperar. Eu lembro de ficar na porta da casa do Zico, esperando tal, renovação de contrato, coisa e tal, não sei o que, Coisa até... Hoje em dia você pensa, coisa Delegante, chata, né? deselegante, ficar na porta da casa do cara. Eu lembro de ficar na porta do, da casa do, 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 do Ayrton Senna, ao contrário, só que no mar pô, foi um plantão maravilhoso foi o melhor plantão da minha vida também aliás, a Globo alugou uma, alugamos uma lanchinha refrigerante, cervejinha, não sei o comes e bebes. <laughs> Fomos pra Mangaratiba, na, na, na frente da casa do Aitor Senna, Forra. esperando o Plan... Sena no, no mar, plantão no mar. Espetacular. E, é. e torcendo pro Sena não aparecer. <laughs> Ficou uns três dias aí. É. Torcendo pro Ayrton é. não aparecer. É. Tá bom, tá Dava você. tempo de dar um mergulhinho é. e tal, aquela coisa toda demais. Imagina é. dar um mergulho, o homem aparece e você perde. Eu, eu, eu. É. Continue, você, o, o, você falou que são oito copas né? oito copas a de 98 uh -huh. que a gente teve aquele uh -huh. episódio sim do Ronaldo uh -huh. queria saber o teu ponto de vista Nossa. olhando de fora caramba cara. sobre Nossa esse episódio nossa, mãe, eu no tava... No geral, Copa do Mundo no geral, mas especificamente é, esse. Pois é. Eu... Ninguém te para hoje. Né? Pô, vendemos aquela Copa do Mundo, Nossa. não sei. É todo. O que que aconteceu? Ui, todo deve mas te assim perguntar era isso aí, direto. Né? Você sabe que eu chegava ah. assim maldosamente, eu não aguentava mais pessoas me perguntarem <laughs> é, o que que, pra mim o é, que coisa. que de fato aconteceu. <laughs> Ele não, não aguentava mais. Imagina, imagina vocês, né? <laughs> eu falei é, vocês. Sabe que eu já falava, Denis, eu falava assim. <laughs> mas claro cara eu sei o que é quanto mas eu não posso falar ah, cara. aí que você <laughs> matava o cara matava o cara é, mas assim eu, eu eu era o cara designado para ficar no campo então eu fui cedo para o campo assim né a gente não viu a van lá do Ronaldo saindo com o Lídio Toledo com o, com a galera lá com o Joaquim O Lídio o, é o saiu Lidio. também né é. o Lídio saiu junto né saiu ah, foi é. E, pô, fui pro campo lá. Eu lembro de passar o Barreto lá, o ropeiro, ah, o, o pessoal aquecendo, não sei o quê, os goleiros já saindo. E entrar pela, pela minha comunicação que vai jogar o Edmundo. E eu não tinha a menor ideia. Tá. Você já lá no estádio? Tá já falando. no estádio, na beira do campo. Estádio, atrás tá. do gol. Fonezinho ali tá. já. Vai jogar, Edmundo. O que, que aconteceu aí, Tino? Vixe. Meu Deus do céu! Eu não... Aí eu gritava o que pros caras, <laughs> passava é, é, é que nem tinha um narrador é. lá na, na Globo, que eu, era típico, assim, quando tinha uma confusão no, no campo, aquela confusão, o hábito sacava um cartão amarelo, pô, ninguém sabia quem era. Cartão amarelo, Tino. Tipo, aqui, porra, <laughs> que amigo. <laughs> assim, pô, obrigado. Quer me ferrar, pô? Parceiro, hein? Que parceiro. Oh, valeu, hein? Porra. Ele jogava pro repórter, mas você não vai ver um o replay. É, aí eu ficava enrolando, é. olha. Tipo, Estamos vendo aqui, ó, confusão. <laughs> que... Já, já, gente. É, né? Repórter sofre, mas é. vocês não tem ideia. É. Ah, enfim. Caramba. é e aí você é. recebeu ah, o aí recebeu jogar e tal. Eu me esgoelando, tentando, inutilmente, claro que ninguém ia olhar para mim, música no estádio e tal. E eu gritando, pelo amor de Deus, pra saber o que, que aconteceu. Uma impotência muito grande, né? Porque você não pode sair dali, você não pode se mexer, a FIFA não deixa você. Eu não posso ir ali na porta do vestiário falando gente, o que, que tá vendo? Me conta Esse essa história. Não tem. É, numa copa, não tem. Não como. dá. Então fui foi muito frustrante para mim muito agoniante ali ficar nessa situação até a gente entender depois o que que tudo que aquilo que tinha acontecido que, doide... que doideira isso e, né? e no o... jogo você sentiu alguma é, você já sentiu um baque assim porque aí depois o Ronaldo joga uhum. depois aí tem o choque com Barthez aí depois Cara, eu vou dizer um negócio para vocês assim muito louco desse jogo que é uma experiência também muito eu nunca nem contei isso assim é uma experiência muito então só um segundo. o segundo é, tá. mentira eu tô zoando vamos pensar, aí, só pra fazer um suspense frente, então. para para para, eu vou para voltar para, para, aqui para. outra vez <laughs> Na... Não, o... em 94 eu invadi o campo assim, meio que não, meio não, não podia. Eu entrei como auxiliar de câmera e tal e consegui entrevistar os jogadores e tal. Em 98 também não podia e, e não havia mais a função de auxiliar de câmera que eu entrei em 94. Havia apenas a de câmera, câmera só. E então, porque a Globo comprava, pagava para ter uma câmera exclusiva atrás do gol com uma super lente e tal para ter aquela câmera exclusiva da Globo e outras também tinha e e aí eles optaram por me colocar naquela câmera de câmera trabalhando de câmera eu fiz um, um, um treino assim um, uns testes assim e tal e eu eu a parte, assim, tenho assim uma noçãozinha de câmera e tal e cara por incrível que pareça eu não assisti aquela final porque a minha tarefa no jogo era acompanhar o Zagallo então, eu era o câmera que acompanhava o Zagallo. <laughs> então, eu eu ficava conversa. fechado eu ficava fechado no Zagallo o tempo inteiro. E, sim, claro, esperando acabar o jogo para, no final, Brasil campeão, sim, não sim. sei o quê, eu entrevistar todo mundo, entrar e entrevistar. Como até entrevistei, cheguei a entrevistar o Ronaldo no final, mesmo com a derrota e tal. E, mas eu trabalhei de câmera naquele Você já naquele contou isso jogo? em algum lugar? Não, nunca tinha contado eu não isso. não sabia disso. Não, nunca, Você contei. foi câmera pelo um tinha dia numa final de Copa numa do Mundo. Numa final de Copa do Mundo. E tem imagens, várias imagens que entraram no ar, que são minhas, que assim, é... imagens do Zagalo. E lindo indo à beira do campo, falando, não sei o que, eu fazia. Caramba, e, é e eu fazer eu, É engraçado. <laughs> é e eu nunca tinha ouvido isso. A, perce... também... a percepção, assim, louca, porque eu já era um repórter que já, já tinha uma boa experiência, já tinha 12 anos de TV Globo, então para mim até entrar ao vivo e fazer já tinha cancha. E trabalhar com, com câmera era engraçado porque porra, quando acendia a luzinha vermelha, quando você sabe que você tá no ar, né? Meu coração disparava, eu falei: "Caraca, eu tô no ar aqui, não sei o que, tipo, final é, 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 é. é. E eu entrava no que a gente chama de pré-hora, que é que é aquele, aquelas horas o movimento no estádio, o pessoal sambando, tarará, e o outro não sei o quê. E eu ficava é, aí, é, aquela coisa. E eu ficava no estádio captando oferecendo quadros uhum. para o diretor de TV. Para os insetos ali. Para os insetos ali. Tá. E ele falava, isso, segura aí, não sei o quê, eu tô gostando dessa mulher boa, aí, isso aqui. Boa. Boa, boa, não sei o quê, o tal, tal. E aquilo eu, eu fui ganhando boa, confiança. Eu só fiquei morrendo de pena do Álvaro, do Alvinho, nosso camarada Álvaro Santana, cinegrafista, né, que é um, um avião que ia deitar ele, e rolar. Ele perdeu o posto ele ali. Ele fez todos os jogos naquela, Puxa, naquela câmera e na final o pobre... Coitado, e ele foi super digno, me deu um abraço, assim, como quem diz assim, sabe? Tu tá indo pro jogo, vai com tudo, com o parceiro, tu... vai parceiro. Que legal, é. ele que é que legal, entendeu? ele é assim. Mas tudo pra você ter a posição Exato, que te que um permitisse no pra final. você no final. Ser... E, a, e a FIFA não, não sei não, lá, não complicou com isso? Não complicou, não. Por, assim, eu lembro. Eu, eu acho levo... que nem se ligou, né? Nem se ligou. Ah, eu acho lembro. Que nem... de... Acho que como o Brasil. Pô, que sacada, hein? Como o Brasil perdeu, né? Também é. o foco tava todo na França e hum, tal. Sim. É, eu, vi, eu lembro inclusive que o Ronaldo, cara danado de marqueteiro, né? eu lembro disso que eu nem imaginava aquilo, ele amarrou a chuteira assim no cadarço e depois no pescoço, depois no Não pescoço. Lembro. E aí, depois tempos depois, o que ele me falou? Aquela, aquela, aquela não sei o que, aquela chuteirinha aparecendo na. Da, eu não, não lembro da, da, dessa do Ronaldo, eu não lembro. É, eu não Tem lembro que, da, da imagem disso, obviamente. Vocês são danados, Eu não lembro. É, são, é. Eu lembro, é, por, eu eu lembro do olhando. Cacá, por, o Cacá, o Cacá é aquela santidade toda. Eu falava, <laughs> eu falava, Cacá, eu jamais imaginava. Ele me contou ver que ele era patrocinado pela Sony, né? E aí, a, a, o patrocínio da sei lá, Copas Confederações, ou da própria Copa do Mundo, sei lá, as, as credenciais, elas tinham aquela fitinha, a fitinha era a Sony, né? Uhum. Beleza, normal, tá ali Tu não tá Sim. nem se ligando. Aí o Sacana jogava a, a credencial pra trás, de maneira que a... Que o Ficam Sony no pescoço, ficava no gogózão. No gogózão do Sony. E a gente nem... Ô, Cacá, malandragem, é, cara. Se oh. é você, você prestar atenção, ele tava fala, ele tá falando, tipo, do Ronaldo da Chute. De repente, foi pro Cacá. Já é uma outra Copa, né? É, é outra Copa. O Cacá é. já era o protagonista. Isso aí é o que? É 2006. Porque... É, 2006, exatamente. É, porque, cara, de 18 Copas, ele cobriu pô. Era, pô assim, começou falando do Cafu, foi pro Ronaldo, foi pro Kaká. E você Tetra? E no, no Tetra? Você tava onde no Tetra? Você tava, tava no campo também, né? Pois é. é Ele eu... tava de câmera no... Você <laughs> tava, então, tava de auxiliar. No Tetra eu tava de auxiliar de câmera. É, assim... E aí, a, a, o pessoal da engenharia da Globo me ensinou a desmontar o, o retorno, né, que é o. A... É, porque não é só você estar tá ali de auxiliar, você tem que saber fazer o trabalho, entendeu? É, não é, é você só você tá estar ali de câmera, você tem que não, saber. Na gravar. verdade, o auxiliar ali era tranquilo, era mais é? um cara para puxar o cabo, fazer uh -huh. umas coisas assim. Mas o que eu aprendi mesmo era, era montar o microfone e montar o fone, o retorno, a, uh -huh. a, a, a de, de transmissão, receptor, essas coisas. Porque eu tinha que entrar com aquilo descaracterizado. Entrava com a bolsa, o cara abria olhava ali, aquele monte de ferro, coisas solta ali, o cara não, não entendia que tá entrando um repórter ali, entendeu? Ah, tá, entendi. Ah, é? Sentasse tudo bonitinho ali, é, armado, é, microfone o cara falou, e tal. É, pra... Peraí, isso é, aqui microfone? É um repórter, não, né? não, não é do repórter e tal, é. Hoje a Globo não faria isso de jeito nenhum, porque tem todo um relacionamento com a FIFA, coisa uhum, e tal, né? Uhum. Mas era na época, era o. assim, era o último jogo. Eu lembro que falava assim, ah, se der, merda, é o último e jogo. Como é que você estava como torcedor, assim? Consegue separar? É parar? muito doido isso, né, cara? É, é muito boa pergunta. louco, é muito louco, porque eu vi essas Copas todas a partir de 94. 90 eu não tive essa oportunidade, mas a partir de 94, todas eu vi do campo, né? Então. Cara, é ao mesmo tempo que é uma loucura que você está ao vivo na transmissão, que está o Brasil inteiro ali, Brasil ligado inteiro, inteiro mesmo, é. né? Ao mesmo tempo, é uma sensação de solidão, cara. Porque... Cara, você está tá na sua casa, você está torcendo na Copa do Mundo, você está se agarrando com seus parentes, você está é, pulando com, a, com, a, com é, os verdade. amigos, você está no botequim, você está onde for, vocês no banco, banco de reservas, ou, ou, ou os caras em cima, ou. Está todo mundo ali junto, ali olhando um para o outro. E eu ficava sozinho na, na, na numa posição assim, porque depois passou a ser oficial. Passei a poder ficar no, no, no campo. Mas assim, numa posição que a FIFA mandava ali num banquinho assim, e. Sozinho, cara, vivendo aquilo tudo acontecer, sem poder se dividir com ninguém. Então, é como se fosse uma coisa, um vulcão ali querendo. Porra, culpa do mundo, amigo. Mas é sufocado, né? Isso são as o duas vulcão coisas. É, Muitos totalmente sufocado. E essa, essa duplicidade assim de sensações, né? Você, você, ao mesmo tempo, é um brasileiro, quer dizer, você porra, é um torcedor, você quer ganhar, você está ali. E ao mesmo tempo você também é um profissional, você está ali, você tem que contar aquela história, você tem que fazer as perguntas, você tem que estar. Tá Ligado e tal, então eu, eu costumo dizer que é muito bom assim cobrir seleção por isso, porque te permite dizer assim: estamos falando de nós aqui, como estamos quando eu falo de seleção, eu não tô falando de Corinthians, de Palmeiras, de Flamengo, do Bahia, eu tô falando de nós, todos nós somos Brasil, então eu, eu posso me permitir torcer, uhum. entendeu? Eu não vou distorcer não Perfeito. vou, mas, mas eu sou brasileiro, então estamos juntos. Assim, opa, que bom que o Brasil ganhou, vamos nos, nos alegrar, né? Então, é, é, acho que a seleção permite esse tipo de abordagem. Teve a última Copa agora. Uhum. Enfim, infelizmente o Brasil não ganhou, que foi a tua última Copa também. Uhum. Porque essa próxima Copa, qual que é o plano para essa próxima Copa? Então, pois é, eu acho que eu vou ficar em casa mesmo, eu vou ver de casa. Nossa, vai ser estranho, hein? Vai ser diferente, hein? De todas. Ali, ver uma copa de casa. Como é que vai ser muito diferente? Tem planejado isso, Aí você vai poder abraçar, né, os filhos, a, a é. esposa, os parentes, fazer E outra coisa, um Chico. E outra coisa Hã? que é o seguinte é ver a Copa, que é uma coisa que a gente ah, o não, repórter não consegue. Vê. É isso. Porque, cara, quando a gente cobre o Brasil, eu sempre comi o Brasil. Isso, porra... Graças a Deus, só cobrir Brasil. É né? uma imersão, né? É, mas é uma imersão. Você fica ali, você não consegue. Você vê um pênaltizinho ali, o que está acontecendo, ah, passou, é, perdeu, outro, você não vê. Aí você está em deslocamento, você está indo daqui para lá, você não tem tempo de ver nada. Você só vê a nossa realidade ali de Brasil, né? Então assim, eu, eu tenho muita vontade de ver, desfrutar mesmo de cada jogo e tal, não sei o que também, é muito louco porque todo mundo quer ir à Copa do Mundo, né? <laughs> e eu falar é, não, isso, eu, assim, eu, eu quero quero ir sofá, quero só sofá, eu quero só ir ir sofá. Mas assim, é um outro lado. Eu não é, não é que eu, eu eu nem tô, eu ainda estou, assim com algumas conversas, possibilidades de ir para algumas situações. Já tive algumas que me convidaram formalmente e tal, mas que não rolou não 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 não, sim, sim, não, não, pra não aconteceu, não foi para frente pode até ser de alguma forma que eu, ainda eu não falo. sei não, Itino, mas eu acho que não. Mas, que... mas se você for seria para assistir ou para trabalhar? Para trabalhar, Chico. E, e, e... Para trabalhar. E que, e, que tra... e que tipo de trabalho seria eu... legal fazendo uma Copa hoje não mais cobrindo o dia a dia da seleção assim? O que, que você gostaria de fazer numa Copa que você pudesse fazer, né? Porque tem muita coisa que a gente quer fazer que não dá, que não pode. Uh -huh. Pois o Dorival é. falou que queria treinar o Flamengo, é, né? É, então. Mentira, por, isso, por isso, fa, fa, <laughs> joga para o universo aí. É. Não, eu, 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 eu gostaria muito de olhar e dar, e dar o meu. O seu olhar. O meu olhar, né? Em cima isso. das coisas e tal. O que é o que pode ser que eu faça mesmo do Brasil, entende? Fazer com alguém, associado a alguém e tal, fazer uma coisa assim do dia a dia, todo dia. E é isso aí. Você é teve convite para ser comentarista, Tino, ao longo do, do teu processo como repórter? Tive. toda Toda a bagagem que você construiu e leitura uhum. de jogo, porque o repórter uhum. precisa ter também a leitura de jogo. Sim, sim. É, o Pascoal é, o... é um exemplo, né? Que virou repórter é, e, é, Mauro Naves, e virou é. comentarista. O Mauro agora também. É, é, uma, é uma... Enfim, um ciclo é, natural. É. Eu, eu tive, mas não, não quis. Eu não me sinto <laughs> talhado, cara. Não, Sério? Eu, acho que, eu não acho que eu sou... Que eu tenho assim, às vezes eu fico vendo comentarista e falo assim: caramba, como é que esses caras veem isso tudo? Assim, cara, eu não vejo tudo isso no futebol, não consigo. É, eu, não, eu não me acho. Eu não, eu não, eu não faria não, não seria, não faria um diferencial como comentarista, eu acho. Eu acho que não é. Você é, apresentador, você é. foi uma época Sim, e... Sim, apresentador é mais fácil, Chico. Eu acho que é, o né? apresentador é mais tranquilo, assim. Eu, eu, é, tem mais a ver com a coisa de televisão, assim e tal, é mais. É bem. Sim, bem mas eu acho eu acho das funções, assim eu acho... Não, claro, que exige muito, mas não é... E narrar, não te ass... e narrar, não te narrar, narrar eu acho a mais difícil de tudo Não te assusta, né? Não te assusta, porra, né? narrar... Narrar é Na, terrível. Narra... Não, não, e essa não te assusta, assusta é, não, né? mas é, porra, Narrar... Narrar é dom, cara. Zero, Esse aí cara, é... tem que... Eu acho assim... Não, quem consegue narrar porra, é... é... O cara é conseguir contar aquilo tudo ao vivo, né? Usar as palavras certas, é um o tom difícil. certo, é a empolgação difícil. ou não, não sei o que, no momento certo. Porra, é muito difícil. Admiro demais os caras. Os caras são... Cara, minha cabeça tá é. indo <laughs> lá. É, vamos falar do Penta, né? Vamos falar do Caraca, Penta. Você deve doideira, lembrar cara, muito cara, do Penta, né? Do, do, que doideira. Desse cara né? fugindo dos turcos aqui. <laughs> era uma, era uma, uma copa, foi uma copas, copa velho. muito... Bom, essa eu tenho muito na minha memória. Eu já tinha 20 anos, já estava começando na, na faculdade. Uhum. E era uma Copa muito aberta, né? Eu lembro uhum. de vocês é. entrevistando os caras. Só faltava sabe, jantar velho. com nós no é, refeitório. É, pagodinho, samba, Só não faltava não jantar, só né? Com nós, fazer a refeição junto, né? É mesmo. Cara. Não é? é Sério? Né? A gente não perdeu um minuto de cada treino da seleção brasileira. Tava muito fechado. Cara, teve um né? treino. Você, eu não sempre, sei se você você lembra desse treino. acompanhou todo o processo, né? De, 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 tudo. Malá, Barcelona, tudo, Malásia, geral, não sei se você acompanhou todo esse processo. O Barcelona, o, o Filipão e o Murtosa foram no meu aniversário lá no, no boutique que eu tava. <laughs> parecendo lá. Da hora, é. Cara. é Ai, que... eu, fazendo foi 40 todo o processo, anos, pô. Naquele dia, e tal. Eles. eles, eles... Foi até o dia que o Real Madrid ganhou a Champions, eu sou muito Real Madrid também, por causa do meu pai. Sim. Né? Ah, sim. Com aquele gol do, do, do Zidane, né? Nossa. Cruzamento foi. do aquele Roberto. Dia. Cruzamento do Roberto. Vocês estavam em Ele falou que cruzou é. na medida, não foi? A é bola de desviou. É. Aí ele O Zidane é. consertou é. o cruzamento é. dele. É, Roberto, eu vou consertar seu cruzamento. Cara, e o que, que era Denilson e Roberto Carlos, dois Eu só imagino, 30. Eu só <risos> imagino. <risos> Nossa senhora. Eu, o Roberto é uma resenha. O Roberto entrou que... numa, num FaceTime aqui esses dias com a gente. O que, que era aquilo, Ele cara? ligou na hora do programa aqui, o Roberto. O Roberto meu Não, Deus, é meio Naquela eu... seleção tinha muita gente é, legal, assim. Era, gente, era, um, era um time fechado, uma é... família mesmo, né? É, tinha muita gente legal, muita gente maneira. Vocês sentiam que, que, que ia dar bom ali com. O dia a dia. No, no com... decorrer, sim, né? É. Eu acho que até começar a Copa a gente não tinha essa. Não, eles, eles até falam, Você né? É que louco. chegaram lá, não como favoritos. É, não, né, mano? não. O Tino uma vez fez uma matéria e falou assim: Ó, ah, acho que morreu pro Brasil <laughs> aí, mano. Tô, tô zoando, tô <laughs> é, rapaz, acabei de ver o jogo aqui contra Honduras. Mas é, acho que não vai dar, não. <laughs> Nossa, que a é Honduras, né, cara? Meu que que foi aquilo, meu Deus do céu. Outro dia eu contei essa história aqui, Tino. <laughs> contei, lembra que eu contei a história aqui? Perdemos para Honduras, o Felipe falou: ó, oh, o lateral assim, lateral assado, centroavante assim, centroavante assado, tal, tal, tal. O lateral da época me mandou mensagem, ah. que ouviu até mandar uma. Esqueci o nome, perdão, fugiu o nome uhum. agora. O Hondurei lateral lá. de Honduras, ele mandou é. mensagem que também é jornalista lá em ah, Honduras. que legal. E que fiz, o vídeo chegou para ele e tal. Mas ah, enfim, legal, um grande abraço. Ele me mandou mensagem. Ele, pô, tá super bem. Que bueno saber que estás vendo. <laughs> mas foi uma. E para eles, né? Ele falou para mim que para ele foi o jogo. Para eles, da vida, né? Nesse né? caso, o jogo da vida. Sim. Falei, é, mas para nós outros não. <risos> <risos> pra gente não. Mas interessante você falar esse, esse, esse processo de eliminatórias que a gente também achou que é. cara depois que a gente conseguiu a classificação uhum. e aí esse processo de Barcelona, Malásia, tal, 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 ali a gente já começou a sentir que Uhum. que poderia acontecer alguma coisa. Né? Você aquela Copa você já chegou assim você foi convocado claro uma enorme alegria mas você já estava né, assim você não, não, não foi uma surpresa para você aquela convocação? Não né? é. não não. Porque você já, você já desde 98 é, vindo. É eu fiquei fora um período da de 98 eu fiquei uns dois anos fora uhum. da seleção e merecidamente eu fiquei fora porque enfim processo de, de desempenho ruim enfim tava mal mesmo então tipo não merecia voltar para a seleção brasileira e aí o, o, o Felipão assume a seleção e me convoca uhum. porque se eu não me engano eu não, sei, não sei necessariamente na ordem Leão e Vanderlei ou Vanderlei e Leão enfim passaram Vanderlei coisa, e leão é acho que nessa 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 ordem nessa né? ordem é. Eles, aí vem Felipão e aí o Felipão me convoca o Candinho hum. também aí o passou Felipe... por lá, né? O Candinho acho... foi auxiliar do, é... do Vanderlei, dirigiu um jogo só. Isso. É... É, aí o, mas o Filipão avisa vocês antes, né? Aí ele, é... ele avisa antes, ó. Oh, esse é o, essa é, é o time da Copa. Não, foi ninguém, o... né? Foi ninguém, eu acho, né? É? Será que não foi? Não era. Se ele levou porque, todo mundo. Porque ele, falou, quando ele não me é. ligou, ele falou assim: ó, tô te convocando a Copa América, mas também tô te convocando a Copa, porque esse é o time que eu quero. Tá, tá, tá. Ele jogou essa. Olha eu não essa. sei se ele falou isso para todos os jogadores, imagino que sim. Caramba. Então, quando ele reuniu a primeira convocação da seleção brasileira para 2002, enfim, até então era ali na, na, na Copa América. Ele falou que o time era aquele. Uhum. É, que ele mudaria, ele, por, algumas... ele mudaria se caso alguém... Deveria ter uma ou outra duvidazinha é, né, no final ali. Se, eu tava, a gente estava tá falando aqui do problema do Ronaldo, como você cobriu várias copas. Uhum. Então você pegou a lesão do Neymar, né, sim. do jogo contra a Colômbia. Você teve que cobrir tudo isso, né? Sim, claro. O, o lance do Ronaldo, ele comentou. O, o do Emerson. Claro, corte do Emerson. Claro. Também, Nossa. né? Pegou do, tudo isso. Do e Romário, do Romário 98. Sim, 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 sim. Sim, nossa, aquela. Nem sempre a gente conta romance. boas histórias, né? Claro que não. O Porra, o 7x1, né? Vixe. tava lá Rapaz, também. 7 a 1. Tava nessa mesma solidão ali, atrás do gol ali, com o meu caderninho ali. Lá caderninho vem eles de novo? <coughs> e você. Virou, ali. Pessoa, passei. É isso. E eu ali tendo que contar aquilo, como é, como é que você conta aquilo? Que palavra que você usa, que adjetivo. É. Todo mundo já viu aquela tragédia, todo mundo já viu. Ei, que coisa horrorosa. O é, que, que e, passou como é, na tua é. cabeça ali? Cara, eu tava assim, eu, eu, eu até. Eu lembro que eu, eu tive até um certo tremedeiro, <laughs> assim, cara. Eu tava meio. Dá um tilt, né? É, Dá um... eu tava assim. Cara, será que eu tô vendo isso mesmo? Querendo que não processar, é, processar. Que foi muito rápido, assim. né? Nossa, foi, foi. Sei, sei cara, lá, eu... saíram ali uns dois, não, dois tem, três gols. Tem rapidinho, quatro né? gols em, sei lá, em 15 minutos, assim, um negócio muito louco. Muito cara, louco. a gente tava confiante, assim, assim, a gente tava assim com um sentimento. Assim, Bom, assim, achando que... nossa é, Foi nessa que as eliminatórias foram uma puta eliminatórias? Fred jogou pra cá, não foi? foi? Não, a gente Copa das Confederações. Copa América, perdão. Copa das Confederações. Foi essa, não foi? a gente Copa, toda, foi? Copa das Confederações sempre é. trouxe ilusão pra nós, assim, Inclusive, cara. Inclusive, porque se você a olha... gente atropelou Espanha e Itália, exato. que exato. nem foram pra... Que saíram na primeira fase da Copa, né? Não, e que era... Espanha era o bicho papão. Então, pô, Tinha ganhado a Eurocopa e... E é Campeão de 2010, é, exato. 2008 2010, isso. Então, assim, aquela vitória foi muito importante, tudo. Mas a, o, a Copa das Confederações, ela sempre trazia uma, uma sensação enganosa para o Brasil. em 2009, com o Dunga, é, o Brasil ganhou muito bem também. E aí. Do Egito, todo... né? Na final. Você se, senão... sempre, sempre teve um bom relacionamento com o Dunga? Ou não? não. Ou com você também ele é. Não, pô, eu não coitado de mim, né, Denilson? Eu, eu sou repórter, eu, então, portanto, Dunga. Sim. Não, mas assim. É... Por, portanto, é, não, não sou pessoa. Né, bom, não, né? mas assim, eu lembro que eu, eu, eu fiquei muito feliz uma vez que ele deu uma declaração, ele, ele me citou citou mais um, um colega, que eu não lembro quem, pode ter sido até o Pascoal, não lembro bem. Ele citou dois, assim, que ele falou: esses eu respeito assim numa época de muita crítica de muito e tal não sei o quê. então nunca fui assim próximo dele mas sempre tive um bom relacionamento com ele e até conhecia o dunga é, jogador assim né muito assim né desde a época do vasco ele novinho depois na seleção muitas vezes e ele era um cara engraçado assim que o dunga depois como treinador se distanciou muito da gente de imprensa e tudo mas ele jogador ele era um cara de resenha uhum. ele era um cara que descia assim no lobby do hotel e falava de futebol com a gente, assim, sabe? Eu lembro que ele. Porque tem jogador que gosta de, de falar de futebol e tem jogador que não gosta de falar de futebol, assim, de ficar discutindo futebol, né? Fala... E, ele, e ele era um cara que gostava disso, assim. E eu, eu, eu falei, pô, esse cara ele vai, ele vai ser treinador, assim. Ele cara, tem, tem esse. Tipo um Felipe Luiz, você conversa com ele hoje, o cara adora falar de futebol, Adoro ele quer falar de, falar de futebol, sei E você fala, vai ser treinador, não tem jeito e com o Dunga foi assim o problema com o Dunga é que eu acho que assim que ele ele enxergou fantasmas demais assim em torno dele né e, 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 e se prejudicou assim a, ele arranhou a própria imagem eu acho assim com, com essa essa postura sempre agressiva sempre que empanava que encobria o o, o profissional que, que tinha qualidade, que tinha coisa. Você estava assim, naquela sabe? coletiva que ele tretou com o Escobar tava, lá? Tava, Você tava. tava, assim, naquele... tava. É, a coletiva estava em todas. <laughs> esses anos aí. É, não tem uma que eu não dá. É, já tive. Não, aquilo foi louco, porque ele parou é, a entrevista, é. assim, pra. Né? Foi uma coisa meio. Não, doida em, assim. completamente. E, é isso que eu falo, porque ele vê fantasmas em todo um canto. Uhum. Ele vê Escobar falando sombra. no telefone lá num canto. Ele lá. olhando Lando. pro cara e esse cara é, tá me sacaneando. É. Pô, é. cara é, tá de costas. É, é. é. Eu lembro é. de muitas vezes assim a gente é, em avião a gente viajava muito juntos às vezes uhum. porque a, na parte de trás ia imprensa na parte da frente é o, o avião fretado da seleção ia na, na frente os jogadores comissão técnica e às vezes acabava rolando uma resenha de <coughs> de ia se misturando ali tal, e tal e eu lembro pô, que o Dunga já é treinador eu queria falar com ele a gente começava a conversar e às vezes queria falar de amenidade, falar de qualquer coisa sabe de, de outras coisas mas ele vinha para falar mal do, do, do. Ele queria falar mal do comentarista, ele queria dizer que o cara estava levando dinheiro, que o cara não sei Vixe. o quê, que o cara. Porra, Dunga. Aquele cara não vai. Então ele estava sempre assim, com a veia saltada, com a faca nos dentes, assim. E eu acho que isso. Prejudicou, né? Teve, teve, trouxe prejuízo. Os números dele. deles são muito bons, né? São muito bons. Pô, se, se olhar o Brasil, trabalho dele, dele na né? primeira passagem, e Tino, a primeira passagem, Tino, todos boa. os, todos os caras que eu conheço, eu conheço o Dunga também. Um beijo pro Dunga. Todos os caras que trabalharam com Dunga, cara, os caras tiram o um chapéu. Dos uhum. atletas que trabalharam com uhum. ele, na seleção, todos Sim. falam super bem do trabalho dele. É uhum. Todos, pois é. Você não lembra ele, de eles nenhum assim. assim e... O Elano é um cara que fala assim, pô, tava fechado para vocês mas a gente tinha liberdade uhum. então para a gente estava da hora estava legal entendeu uhum. pro jogador Sim. então os jogadores gostam muito mas ele cria essa barreira é. realmente é. E né e eu a, acho assim que eu acho que o técnico de seleção brasileira esse cargo ele, ele tem um protocolo a seguir né? exatamente é um pacote é isso. que eu acho assim mais ou menos dele como se fosse assim, digamos um governador assim. digamos assim que é o cara que está na frente do estado dele ali tem o secretariado dele que ele escolhe beleza ele é o responsável ele vai trabalhar internamente pela, pelo, pelo bem daquele Estado, mas ele tem a obrigação também de ir na, na, na frente ali e dizer para todo mundo: Ó, oh, eu estou fazendo isso, estou fazendo aquilo. Ele tem essa obrigação com a população, né? prestar contas. eu acho que o técnico da seleção, ele é campo e bola, muito campo e bola, lógico, mas também é no pacote essa coisa de. Que eu acho que o Tite entende isso. O Tite assim. é o que mais entende, entende, eu acho. É, ele entende que precisa, sim, é precisa dar uma, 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 uma declaração, ele precisa. Se dirigir as pessoas, uma, sabe? E isso, isso faz parte. assim As pessoas querem o técnico principalmente. Com a proximidade de Copa do Mundo. A cada dia que passa agora, a relevância do Tite vai aumentar. Claro. Cada vez mais, tudo o que ele disser, o que ele, as decisões que ele tomar quando começar, cada vez, pô ele vai ser o cara. É um chefe que, da nação, né? O país vai olhar, <laughs> só não vai olhar mais porque vai ter uma eleição. É isso, em cima. É. Mas logo que terminar, Mas, vai voltar para ele. É. É, você falou aí de, de, em algum momento aí, você falou de, de técnico da uh -huh. seleção, que o Tite poderia continuar e tal, uh -huh. e que na época você viu o, o Tite preparado, uh -huh. e que hoje a gente não tem essa preparação você também enxerga um estrangeiro dirigindo a seleção brasileira, está mais próximo disso acontecer? Olha, Denis, eu eu acho difícil ainda. Eu não vejo não. Eu não. Eu, você acha eu, que eu, tem uma barreira interna lá para isso? É, Ou você não vê opções? Não é. Eu acho assim que o técnico de seleção, ser técnico de seleção é muito diferente de ser técnico de clube, né? É muito diferente. Então, eu acho que se fosse pensar um técnico estrangeiro pelo menos se eu fosse CBF, eu pensaria em alguém com bagagem de seleção, porque quando pensam em técnico estrangeiro pensam em Guardiola, pensam em Mourinho, pensam sei lá, em, nesses, sempre citam o Guardiola né, para dirigir a seleção Sim. brasileira. Mas eu acho que é, talvez fosse mais é, factível Sim. algo mais você trazer alguém que tenha dirigido seleções também e, bem, e tenha sido bem-sucedido, né? É, eu acho que essa talvez seja a possibilidade, mas eu não acho, né? Eu acho é, que porque eu te, eu te perguntei, é... porque o Chico, enfim, né, Chico? A gente Sim. trabalha com isso, tem muita gente falando do Abel. Sim. Que tá na, no Palmeiras, que tá é. falando, ah, acho que tem que ser o Abel e tal. É. O único brasileiro que tem falado, em um, já num passado distante, falavam sim em Renato Gaúcho, né, Chico? É, é lá naquela tá, fase então, tá trabalhando enfim. hoje. É. E agora tem falado o Cuca, acho que é o nome mais falado mas o ultimamente. O tá numa fase legal. Então, mas ultimamente é o nome mais falado. Tanto é que o contrato do Cuca com o Galo foi um contrato até o final do brasileiro é. com uma esperança de ser é, convidado. Porque... Só uma esperança. Também mas aqui assim... não estou cravando nada, hein, gente, pelo amor de Deus. Sim. Só tô falando que tem claro. fomentado aí durante esses, esses últimos claro. meses aí na imprensa. É, mas assim, eu acho que justamente essa pode ser uma brecha é, favorável, de repente. A, Por não ter um nome a muito no um Estrangeiro, né? é, pô, a gente não tem um cara assim, madurinho, né? De unanimidade. Tem, unanimidade, né? assim. Ó, tá na hora do fulano, né? Tá assim, é. Todo mundo está vendo que tá na hora do cara. Como o pessoal olha para o Abel, né? Quer dizer, o trabalho que ele fez ah. aqui nos últimos anos realmente credencia é. o cara como o treinador de melhores resultados no Brasil. Isso aí não tem. não se discute. Então. É... Ô, ô Tino, como é que era a relação com o Felipão? Porque o Felipão tem dois momentos, né? Uhum. Ele tem o Penta, tem o 7x1, tem a, a, a Copa de 14. E aí tem, na véspera da, da, do, do 7x1, uhum. tem aquela história de que uh, teria vazado, ou teria tido uma conversa do Felipão, da comissão técnica dele, com, com os jornalistas, para saber o que deveriam fazer. Como é que foi essa história? Você estava nessa... Não estava, não tava, eu Você não estava nessa Eu não estava nessa resenha. É... Mas pelo que sei, pelo que todo mundo me falou... É... não era assim o, o Felipão pedindo conselhos aos caras uhum, uhum. eu acho que era uma, uma, uma conversa, conversa uma conversa mas não mas assim a relação com, com, com o Felipão, assim eu sempre tive uma boa relação com ele assim né? ele sempre muito é, atencioso assim comigo nunca nunca tive do que me queixar assim ele, a família e tal, já gravei coisas assim maiores com ele, e tal, em Caxias do Sul, rodando com ele, tudo e tal, das origens dele. E sempre com as brincadeiras, me sacaneava com a mala, minha mala. Ele <laughs> falava que minha mala era rosa. Falei, pô, Felipe, pô, minha mala não é rosa, minha mala é vermelha. Eu nem fosse rosa, não teria problema, mas, né? Falei, é Aí é o graça. cara da mala rosa. Falei, eu não sou o cara da mala rosa. Eu bem feliz com esse momento que ele tá vivendo lá com, com tá o Atlético Paranaense. Rosa, tá acho que é um demais. cara que merece tá muito demais. Ele fez. falou recentemente que pode ser que ele pare, né? Não, ele, Agora, vai para, ele, falou, ele falou que, que vai. Que a família para, tá, tá pressionando é, ele. Ele vai virar o diretor lá, ele vai continuar. No Atlético, né? Ah, eu acho que ele vai é, continuar a ideia, no Atlético. a ideia é essa e, e ele seja um Murici Ramalho, Paulo Otruogli, é, né? É. Tem esse cara e, o... e, e Tino, dessa um mais geração acima. mais nova de treinadores, você também que acompanhou vários, vários anos aí seleção brasileira, um dos. É, daquela época atletas se tornou um treinador que é o Rogério Ceni né uhum. cê, quando você conversava com ele naquela época você também tinha essa percepção que você tinha que você teve do Dunga por exemplo que viraria treinador é, era um cara assim que eu, eu, não, eu não sabia se ia ser treinador Sim. exatamente mas sabia que ia ser alguém no futebol, eu falei, esse cara vai né? ser, vai, esse vai, assim, a gente. É igual olhar pro Felipe Luiz hoje, né? assim, assim, assim sim. sim. Ele vai ser, ele não tem jeito, ele. Não, ele explica taticamente o jogo. É, eu acho é, que é, eu acho que é um sério. nome, eu acho que é um futuro nome na seleção. Uhum. O Rogério Senni? É. É, acho possível também. É, eu acho é que, que é o futuro é que o, nome na o seleção. Técnico depende de bem. resultado. né? Então, é, é, ele, ele, o São Paulo vive uma situação de dificuldade financeira e ele ainda assim consegue tirar leite de pedra ali em alguns momentos. Mas acho que depende também do resultado, né? para chancelar o trabalho. É. Acho que se o Rogério conseguir pelo menos um grande título aí, né? ou ter longevidade, ele já renovou o contrato até o fim do, do ano que vem. Eu não duvido, não. É, eu não acho é é um... para essa Copa, para esse próximo ciclo. Mas eu acho que ali na frente é possível mesmo. Você acha, acha que está faz, fazendo tanta falta assim o confronto de seleção brasileira com as europeias, com as grandes europeias eu da, tenho... da, da Europa? Eu de... tenho uma visão. Ou... É... Porque o nego fala muito eu isso. Eu sou minoria cara. nessa história. Porque eu não acho. Eu, que, o que eu acho é que é um pouco até o contrário assim, na medida em que. Vamos lá. Quais são as seleções favoritas? Pode falar aí quaisquer que você quiser dizer e eu vou te mostrar que, esse, que a maioria desses jogadores dessas seleções, quase todos ou todos jogam na Europa, tá? Então jogam lá. Não, sim, sim. Beleza. Então, cara, <laughs> pelo fato do Brasil não jogar contra... O, França, o, o, Inglaterra, França, Inglaterra, a Alemanha... Inglaterra, pelo amor de Deus, gente. A gente tem jogadores da primeiríssima prateleira do, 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 do futebol mundial, que é na Europa, acostumados a jogar contra todos eles outros, e da mesma forma, eles lá também não jogaram com a seleção brasileira, tá? Assim, muita gente é, se. É, é uma visão interessante. É, pô, é. como é que vai ser enfrentar a Alemanha? Enfrentar eles também a França. não sabem como é que enfrentar o Brasil. O Brasil entende? E o Brasil, eu acho, assim, pode ser até um excesso de entusiasmo, mas assim, eu vejo, assim, um, um um trabalho muito sólido, assim, acho que o Brasil sem a bola sabe muito o que tem que fazer, entra jogador e sai jogador, todo mundo tem uma consciência do que o treinador quer, e na frente a gente tem mais gente desequilibrante dos últimos anos, assim. Fato. É, é o que eu eu acho que Também. desde que o Neymar chegou na seleção, já são 12 anos, ele nunca teve companheiros tão desequilibrantes, assim. sabe Tanta gente capaz de ir no um contra um, Resolver a parada é uma Sra. visão de quem viu oito Copas e dois títulos, né? Então é por isso que a palavra do Tino é importante, porque a gente tem esse sentimento, né? Mas às vezes parece uma coisa meio é, poxa, parece uma coisa meio otimista, né? Ah, será que vai e tal? Ah. Mas eu, eu realmente vejo o Brasil assim para concorrer de igual para igual com é. a França, com a Inglaterra, é. com a Bélgica, com a Alemanha, Portugal, sim, é. pode enfim. perder sim. É um jogo, né? É um jogo só, é, eliminatório, é uma competição tá. curta. É. Mas eu é. vejo o Brasil muito sólido. Mas a muito Copa sólido. do Mundo é tenso, né, Tio? É. É, é porque, porque muita coisa interfere ali e, porque... e é. o reflexo é direto, né? Como ela é, é muito curta, porque... uma lesão ela, ela, ela determina Além... o rumo Sim, de. A... Enfim. Além da lesão, é, tem uma parada de, de peso, né? De sentir. Por Sim, exemplo, claro, né? todos esses jovens, que eu claro. também concordo com você. Claro. Tem várias opções hoje, uhum. né? O, me ajuda, Rafinha, antônio Vini Júnior, Vini Junior, Rodrigo, e tal. Rodrigo. Nenhum dos, né? Jogaram pela seleção, eliminatórias, enfim. Mas estão mas jogando Champions, estão decidindo né? Champions. Mas a hora que, fi, pois é é que você be o um microfone aqui na boca dos caras no meio da Copa do Mundo, ah. quero será, ver se os... no não, não sei, sei, sei Copa, Copa é, é tenso, pega, irmão. Pega o Vini Júnior, por Copa exemplo. é tenso. Vini Júnior. Esse moleque vai entrar lá, um garoto. Como você era lá no. Você Como acha foi? que jogar no Real Madrid é mole, cara? Pois você é. Você acha que jogar com o Benzema é. é fácil? Tem pressão? acho acha que fazer gol não, em final tem. de Champions? Tem, mas é a. Pô. Cara, a Copa do Mundo é um tiro curto. É, não. É, é muito mais. É uma parada diferente. É muito é. é mais. É uma parada diferente. Tomara, né, Tino? Tomara é. que Vinícius Júnior, Rafinha e tal. É. Tomara que os caras che... cheguem lá na Copa do Mundo e nem tchum, entendeu? Responde para João Paulo aí, obrigado João Paulo. Rapaziada que está no chat aí às o Gabigol vezes não dá gol tempo. Gabigol tem chance de para a Copa? É. Pergunta o João Paulo. <laughs> João Paulo. essa de... eu, eu chutaria, é, é, eu, eu até diferente assim. Eu diria que o Pedro tá mais perto da Copa do que o Gabigol. É, eu, penso, eu penso assim também. Eu acho que o, a disputa para o Gabigol é muito mais difícil do que para o Pedro, na medida em que é, o Gabigol, acho que eu disputaria é, com o pessoal. Ele não, acho que ele não vai pensar o, o Gabigol como referência. Como né? nove, né? Como nove e tal, Felipe. E, e, o, o, o Tite. E, e... e assim, o, o Gabigol na seleção, ele não conseguiu. Se você, você, você me lembra agora Fato. Uma, uma jogada, um momento, um grande jogo do Gabigol que tem assim convencido é. muito, né? Ele não teve um grande jogo. Você não acha também que o peso de não ter dado certo na Europa. Também, de repente, tem essa, o Tite tem essa também? Que se, só para seguir um raciocínio uh -huh, de que os uh -huh. melhores jogadores, né? De sim. seleções e tal, eles se uh -huh. enfrentam lá entre eles. É, é. Será que de repente é, também não também não tem? O Pedro um peso? também não, né? Pode ter um, um pezinho, o sim, mas ele, teve, não, sim. Mas, mas ele teve as oportunidades, o Gabi, né? É por isso. Ele ele, teve, ele, ele passou ele, lá, ele foi foi chamado. Portugal também foi passando. não, Portugal, eu digo né? na seleção. Ah, não, sim, sim. É que o Pedro, o Pedro tem uma característica que nenhum outro centroavante É Isso, tem, né? é isso. O pivô dele é e, o, e, o, e, a, e o posicionamento dele dentro da área é um negócio absurdo. É, absurdo. é Impressionante. Olha, você é pensa que você vai levar 26 jogadores, não vai levar mais 23. É. E o Brasil tem muitas pontas, né? O não Brasil tem já tem um cara... muitas pontas. Você não tem, você tem poucos caras referentes. Tem o Matheus Cunha que, pô, agora começou a temporada na reserva do, do, do Atlético de Madrid. É o seguinte, um jogo embaçado, segundo tempo. É. Um time adversário fechado, uhum. você precisa de bola aérea. E eu sei que o, que o Tite gosta do futebol do Pedro. Isso não é chute. Não, assim. ele já falou. Ele é já informação. Falou. E ele, lamentou, ele lamentava que o Pedro não tivesse não uma sequência. É isso. Eu até brinco, digo assim, não duvido que no dia da convocação o Pedro apareça ali, camisa 26, Pedro, e o Tite diga, olha, quero agradecer aqui ao Dorival. Ao Dorival. Por, por ter, valeu, Dorival. Valeu, Dorival, por ter permitido. Aliás, aliás, o Pedro vai ter que agradecer ao Dorival. Também, inclusive, evidentemente. Dorival, obrigado, é. viu, por porque... E a postura do Pedro, né? Ele é um cara Impressionante. realmente. Impressionante. Segurou a onda ali. Impressionante. Palmeiras quis levar. Palmeiras um caminhão de levar, levar e, e tal. Ele, ele não, foi. tô bem aqui, é. tô feliz aqui. E olha, elogio também pro Gabi, viu? Porque o Gabi, com a entrada do Pedro, ele deixou de fazer tanto gol, né? É. Ele não tá fazendo mais tanto gol. Deixou quanto, o protagonismo, é mudou de função. Meio que dividindo o é. protagonismo assim. Mas colaborando muito com, com o time, né? Ele tá... é, o, o Gabigol, ele é muito Flamengo, né, cara? Ele é muito é, louco é, isso, cara. É, ele, ele é. é. é você viu, Ele usou um é. pet como se fosse carioca agora no final de semana, né? Uhum. Que era para cada um do seu estado, e ele resolveu usar o do Rio de Janeiro. <laughs> ele quer criar menino da vila do é, Santos, mas é. ele criou uma identificação com a torcida do Flamengo, que é um negócio é. admirável mesmo. Ele fez história lá, né? Porra. Esses caras eu, eu falo pro Chico, Tino, que esses caras só vão perceber. E isso serve também pros meninos uhum. do Palmeiras. Aham. Uhum. Que eles fizeram no nesses fim. últimos anos uhum. quando eles pararem de jogar futebol. Uhum. O que o, o Gabigol fez com a camisa do Flamengo, uhum. todos eles, mas especificamente aqui individualizando o Gabigol, ele é só vai mesmo. se dar conta. É isso Na hora que ele parar, é. o Rony, hoje, no Palmeiras, uhum. vai se dar conta quando ele parar o que ele fez então, em Libertadores. Quando você olha pro tu sabe ah. que isso se aplica ao Tino também, porque o, o Thiago Leifert que saiu da Globo também recentemente. Ele falou assim: eu precisava sair para comemorar. Os, os índices de audiência, o sucesso do Big Brother, enfim. É, você tinha noção da tua carreira ou, ou hoje que você está de fora você fala, caramba, olha quanta coisa eu fiz. <laughs> Dava tempo de comemorar durante assim? Não, de jeito nenhum. Não? E assim, e esse lugar aqui de, de ser chamado para falar sobre mim, né? Uma coisa assim <laughs> foi se tornando isso, né? Assim, uhum. eu, eu deixando de ser o cara que perguntava para o cara que começa a contar suas histórias assim é, é diferente para caramba assim né? e me, me incomodava um pouco assim me sentia um pouco desconfortável mas agora já estou acostumado agora eu estou tranquilo já já está tranquilo, tranquilo. É, é uma história assim é uma história muito bonita a tua história é, né obrigado, a gente quer isso. entrevistar outros obviamente jornalistas e tudo mais Você citou aqui por exemplo o Pascoal porque, cara, a minha missão, e eu acho que é a do Chico também, mas o Chico é do campo jornalístico, uhum. é fazer essa homenagem. Puxa, muito obrigado. Para os jornalistas, que... porque eu acho que tem muita gente, volta a ser repetitivo aqui, acompanhando. Várias perguntas a gente está recebendo. Porque você foi uma referência na comunicação. <laughs> sabe? Então, assim. Eu falei com alguns jogadores que ia falar com você, que ia te entrevistar, quando a gente joga nas redes sociais, os caras, pô! <laughs> Né? Tino, caramba, Tino. Você falou aqui do Roberto Carlos, o Roberto uhum. Carlos foi o que mandou mensagem falou: Mano, esse é foda. Isso é foda. A gente ouve a voz e dele então, a gente volta cara, no tempo, né, cara? Esse foi um que eu, que eu, muito louco, assim. Eu, ele me fez chorar, eu entrevistando ele. Normalmente a gente entrevista é, foi eu, isso? os entrevistados, querendo que ele chore, né? Mas, sim, sim. ele me fez chorar, filha da mãe. Porque foi, foi assim, na, na Copa de 2000. Primeiro, pra contar a história inteira, eu cobri co co o Roberto desde, desde o início, sim. desde o Up? São João e tal. Nossa. Ele Caralho. na seleção e tal. E na seleção pré-olímpica, pô, em 91. Ele no União São João ainda e tal. E estão sempre convivendo com ele, aquele cara divertidíssimo e todo tal, mundo, todo mundo conhece. E aí chega 2006, o Brasil perde para a França e ele é, é, é. Sobre as costas dele recaem Sim. as críticas e tal, o negócio da meia Não, e tal. Você se abaixou ali. E aí. É, na, no dia seguinte assim, era o era o aniversário de um amigo assim, lá na, a gente estava na Alemanha e tal. E aí um amigo meu falou assim: "Cara, a gente vai, a gente não vai nem dormir, nós vamos direto para Madrid, que o Roberto, a seleção foi embora, eliminada, né? O Roberto vai nos dar uma entrevista". E aí fomos para Madrid assim, mesmo sem dormir e tal. E, e o Roberto assim topou falar, mesmo com aquela mundo caindo na cabeça dele, né? Já uma, uma hombridade enorme para o cara se seleção eliminada e tudo nas costas dele, aquilo já me já me comovia, né? Uhum. Pô, e aí quando eu comecei a falar com ele e ele falando assim né, a minha história acabou, a minha história chegou ao fim na seleção, foi lá de cair, eu, eu, eu me afastava assim, <laughs> da, da, da câmera, assim, esticava o microfone e minhas lágrimas assim, descendo, porque pô, era toda a história, pô, de um cara ali que eu vi tanta coisa, vi o cara ser campeão, vi o cara e agora ele saindo dessa maneira, assim, um cara tão gentil, tão querido, assim, né? Então, é, ele me, me foi do, do, doido. Assim, o dia que o repórter é que chorou não entrevistar é, Você falou, uma hora você falou ali de eu e o Roberto ficaram na seleção, cara. A gente se dava muito bem. Que isso. Cara. Os nossos pré-treinos, pré é. as nossas brincadeiras. cara a gente, cara, a gente tirava A de admirar. A bola não caía e os caras sacaneavam Dava forte em cima do outro e coisa. Que, que o, eu olhei aqui agora no WhatsApp, mandar um abraço pro Edwils, o Magrelo, que eu chamo de Magrelo Deus também, veio aqui falando, também. Poxa, que bate-papo legal. Ele é muito querido. Mandei um abraço para você, o outro que é um no cara. Penta né? também, foi, foi ótimo também. Então, muito né? muito legal. Pô, acho que chegou um momento também bacana. É, né, não, só que Chico. eu só tenho uma dúvida do Tino. Tino, você viajou o mundo inteiro, você falou, pô, viajava muito, não uhum. sei o quê. Agora que você parou. Teve algum lugar que você voltou que você só conheceu o estádio e o aeroporto e que você pensou, <laughs> pô, eu quero vir aqui a passeio, ou você não quer entrar mais no avião? <laughs> não, eu, eu voltei assim no no, no Bernabeu, no estádio do Real Madrid, né? Voltei de. De torcedor, espectador lá é, Putz, deve e... ter sido uma sensação. Eu não precisar fazer a matéria, é, só cara. ver o jogo. Ou ver jogos do Flamengo também no Maracanã tem sido muito. Você tem frequentado o... lá é, e tal, não digo, frequentado, né? Porque... Mas, bom, você vai lá com o Beto, né? De vez em quando, <laughs> e, <tal. risos> e, e aí, Pô, aí deve ser uma experiência, sido... é, né? Muito muito legal, e aí sinto muito assim o carinho das pessoas também, as pessoas todas assim. É, comigo, assim e tal, então é muito gostoso mesmo, muito tá vivendo bom. uma fase legal, né muito, muito legal, isso também a gente não pode né, Chico, a gente não, não dá pra falar o time, cara, quando tu é repórter, né porque, <laughs> é, primeiro que as pessoas acham que o que você tá falando você tá distorcendo, sim, porque, ah, tá sim. falando isso porque ele é isso, porque é, é aquilo e segundo é a própria pele mesmo, porque a gente, pô, a gente se mete no meio das torcidas, é isso, né? Então é se você é um cara marcadamente flamenguista ou marcadamente, é sabe, de um time grande assim, é complicado. Infelizmente, né? Tí? Infelizmente, é, infelizmente. Porque nem todo mundo entende. Nossa, então... eu, eu, eu eu adoro, por exemplo, a experiência na, na Europa, assim, de ver um jogo, né? Que eu vejo assim, eu, as pessoas vão, o time perdeu, as pessoas saem chateadas, mas ah, assim. Beleza. É futebol Faz parte, acontece. É futebol, tal. Não tem essa coisa de brigar, de xingar, de, de, de tal. É, de, é curtir, né? Você falou sobre carinho. Tem uma galera querendo falar pra você <laughs> sobre ver. carinho, sobre amor. Jones, meu parceiro! Tem vieta não, Jones? <risos> <risos> Eu tenho vinheta, não, Jones? Vai ser vinheta. Vai é, lá, Jones, sabe que é meu parceiro. Vinheta. Ele tá te sacaneando. Roda aí. Oi, dinho. Seu fã número, ah. um. né? Tô que eu sou mengão, né? Tamo junto. Gente, <laughs> olha aí, o Tô que eu é sou mengão. É fácil te mandar uma homenagem. Ai, meu Deus. Uma alegria compartilhar esses anos todos com você. Vão se aí 40 anos, talvez, de convivência. Ai, meu Deus, meu Deus. Compartilhar, acompanhar a sua carreira de sucesso <laughs> e que venha muito mais. Sejamos muito felizes por muitos Gente, anos e você com muito sucesso ainda. Um beijo. Ô, oh, meu amor. Passando aqui para te mandar um beijo <laughs> e dizer que eu tenho orgulho imenso de ser sua filha e muita gratidão por tudo que você já fez por mim, pela nossa família não tenho nem palavras para descrever o quanto eu admiro você e o quanto eu acho que você é uma pessoa incrível Oi, Obrigada por tudo, te amo muito um beijo oh, filha. vim aqui dizer que eu te amo muito que eu te admiro muito que eu agradeço demais pela sua vida e também queria te agradecer por tudo um beijo <laughs> Oi, gente, vocês Eita. botaram meus tesouros aí, né? Nossa Senhora, como é que vocês foram isso atrás, gente? Nossa, mãe. Ui, muito bom, muito, uma alegria enorme mesmo, assim, né? olhar para essas coisas queridas da minha vida e receber esse amor, assim, e esse carinho de vocês também, de reunir tudo isso. E, nossa, muito obrigado mesmo, só dizer muito obrigado, gente, obrigado mesmo. Que bonito, né, cara? Poxa, Poxa vida. Cara, é caramba demais, cara. Porque é, é muito genuíno, né? Ele, é, o, o Tino, eu fiquei cara, muito como feliz. É que vocês foram atrás dessa galera. <laughs> Daniel, até o Daniel, fui falar você dele viu? aqui no início. E cara. ele falou, sou rubro-negro, né? Pô, <laughs> Tino, você tem uma simplicidade, cara, que a gente já oh, via Deus. na televisão. O Denilson pôde conviver contigo mais tempo. Eu, infelizmente, não. E foi uma honra te conhecer, oh, porque vida, você cara, é uma referência. Estou muito feliz. E, e, é, e é incrível como você tem uma aura assim de um cara realmente Sim. simples, muito querido. Cara. E, poxa, que. Parabéns, que... cara, parabéns. Eu, cara, eu, parabéns. eu, eu Chico, um grande prazer te conhecer, já te via, né? E, e, e o Denilson, assim, cara, quando veio o convite, eu falei assim: Meu Deus do céu, o Denilson é o cara assim, que. Sabe aquele cara assim, não é demagogia, assim, que você anseia por encontrar, assim, sabe, Daniel? você é do fundo do coração mesmo, assim, você é um dos caras, assim, do futebol que eu que eu guardo realmente com imenso carinho e gratidão, assim, pela maneira como você nos tratou sempre e, e, e pela alegria, cara, por esse sorriso aí, cara, que sabe que hoje tá todo dia na TV, tá aqui no, no, no podcast para tantos milhões de pessoas, assim... É, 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 te dar muitos parabéns assim, por essa continuidade assim maravilhosa assim de você se encontrar na comunicação realmente de uma forma tão feliz assim sabe de uma forma tão ajustada mesmo assim muito é... muito, bom, Carol, muito, muito muito bacana mesmo sabe? essa ideia essa ideia de é. é uma algo que eu escolhi fazer né e é. eu faço, faço isso com tanto carinho tanto amor e as pessoas que sentam aí, eu sinto o prazer de homenagear, assim, sabe? Você é muito sensível, eu cara. Fui... Você. O microfone tá funcionando? Tá funcionando o meu? Cadê? O cabo do mic aqui embaixo. Aqui, ó. Isso. Agora, tá ouvindo? Não? Não? Hum. aqui, tio. Vai. <laughs> Não, só, só para falar da. da... Porque a, a missão do, do podcast é homenagear cara, os, os caras que fizeram parte da minha trajetória como atleta. Eu tenho muito carinho por todos os caras que passaram naquela minha época de jogador de futebol. Eu aprendi muito ouvindo todos vocês. Uhum. Hoje eu coloco em prática lá no Jogo Aberto, aprendo muito com o Chico, com todos os caras. Então para mim é sempre um, um prazer, eu tô realizando um sonho de conversar com pessoas que... Eu não tinha oportunidade de conversar por causa da correria sua, claro, da minha, claro, dos claro. que sentam aí. Então tá sendo cara, um <laughs> prazer muito grande viver isso que eu tô vivendo agora, ao lado do meu companheiro lá de Jogo Aberto. E eu chamei para participar do podcast porque ele tem os mesmos valores que eu. Uhum. Ele acredita nas mesmas coisas: o respeito com os pais, o respeito com a família, com a esposa. Uhum. E. Cara, ver tuas filhas falando, a tua esposa falando, você vê a alegria da tua, da tua esposa, você vê uma simplicidade também, né, Chico? Então, cara, a, a, a gratidão Porra de você Deus. estar aqui, ter participado do podcast, porque engrandece demais o nosso podcast. Porra, né, Chico? Imagina, nossa. Tenho certeza mãe. que todo o time aqui também, muito feliz de ter você aqui. Cara, então, é tudo... cara, obrigado. Obrigado demais. Só uma pequena Deus. homenagem. Nossa, você merece senhora. muito. Eu vou guardar mais. esse dia aqui com um imenso carinho, pode ter você certeza. Você tem muito sucesso. Assim, a gente tem várias perguntas, né, Chico? Eu vou consertar o meu microfone <laughs> e você vai tocando aí. Olha aí, vamos ver ali, ó. Canal do Clebinho. Pergunta para o Tino o que ele mais sente falta da década de 90 do futebol. Abraço, é. rapaziada. Eu imagino que daquele tá estádio lotado, dividido entre as duas torcidas, é. né, Que hoje. É. É, mas, mas fala você, o que você mais sente falta aí? É, aqueles caldeirões, né? É realmente fazem falta. E, e o fazem acesso para o jornalista, saudade. né? Era diferente, é. a, a é. resenha era outra. É. Né? Era um futebol mais. É, com menos segurança, digamos sim, assim, né? As sim. pessoas não tinham a segurança que tem hoje. As coisas não são tão limpas como, como são, mas ela tinha também sua, sua magia. E isso que você falou, é, é muito assim me traz assim a lembrança assim de um tempo que a gente. não existia assessor de imprensa, né? Exato. A gente. Bom, terminava o jogo, era aquela fiarada, né? De, Isso, de fios é. e cabos no meio do é. <laughs> cada um tentando é. chegar e eu, no entrevistado. E eu fui criado assim, né? Ouvindo aquele som de rádio, né? É. Maracanã lotado. Ah! Os torcedores e os repórteres ali no campo, ouvindo os caras aquilo, depois vivi isso tudo dentro do campo e tal. Então era confusão né? ali, era, era mais confuso, mas era mais, mais emocionante, assim. No lúdico, sentido de, romântico. É, lúdico, né? romântico, isso é que coisa boa. É. Tem mais pergunta aí, John? O Emerson Nobre, com qual com idade, idade você percebeu que já era um jornalista de alto hum, escalão? 11 né? anos, 12 anos. É, né? é, tarde, assim, né? Quando ele já tinha uns 13 anos. É, né? Fazendo a piada que é o contrário. Sabe o Evaristo? O, o, o Evaristo que, que foi jogador, técnico do, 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 né? da seleção brasileira, Oi, inclusive. O Evaristo Macedo? O Evaristo Macedo. Sim, campeão no, no Grêmio, inclusive. Campeão do Grêmio, campeão do, do Bahia. Brasil, Isso. O campeão brasileiro do Bahia, foi um artilheiro até hoje do Barcelona, é, o brasileiro é. que mais fez gol no Barcelona. Uma figura coroa, né? Sou muito amigo da família e tal. E aí o Pepe, que é, que é filho dele, né? Tem mais ou menos a minha idade, assim, eu falava, eu falei, e aí, Varisto? E o Pepe jogou bola? Aí ele disse assim. Jogou! Jogou, mas parou cedo, parou com dois anos. Genial. <laughs> <laughs> então ele tá perguntando <risos> quando. <risos> ele tinha. Parou resposta... cedo com dois, dois anos. anos. Dele, <laughs> Maravilhoso. Carioca, Maravilhoso. Essa é mas, boa, eu... essa pergunta é boa. Então, só respondendo a pergunta anterior, antes que. dessa rapidinho, assim, cara, eu nunca me considerei assim. Para, é... Não, assim, eu, eu sempre considerei a Globo, eu sempre falava isso, inclusive para os mais jovens, assim, cara, o que é o diferencial aqui é essa canopla aqui, cara. Nunca se sinta, nunca se ache que você é que é o cara, que você é que faz a diferença, que você você até pode ser muito bom, mas o que faz para nós a diferença, a gente só é assim, visto, conhecido, isso por causa desse logotipo aqui. Então, é, o respeito à instituição, assim, é, ele tem que ser muito grande e, e a gente não pode ficar. Botar na cabeça assim, eu sou um jornalista de alto escalão. Então, você não pode sentar em cima dessa verdade, claro. né? Mas enfim. Então nunca nunca curti, assim, dizer que eu sou alguma coisa. Não, não sou, não sou nada. Eu sou um repórter ali que tô numa emissora grande tal, que tinha muita muita, muita visibilidade, né? boa Igor Trancoso, teve alguma briga de jogadores <laughs> que marcou você e não foi para o ar? Oh, essa é boa, hein? Briga entre jogadores? É. Que marcou e que não foi pro ar. Bom, briga de jogador é. vai pro ar, né? Não tem... Pois é, eu tô tentando é lembrar de alguma, não. Ah, sei lá, alguma treta que se acompanhou daqui a pouco no vestiário, ou, ou fora dali, enfim. É, rapaz, não? eu não me lembro. Naquela realmente, época de eu... Renato Caos, aquela turma, porque você pegou uma geração claro. polêmica, né? Sim, é. Os caras se provocavam, né? se provocavam, é. Não, eu já ah. Já vi assim, já gravamos. É, uma vez teve um, um lateral do Madureiro, o um Cafezinho, que. que Nossa, que, o Romário. Que o Romário e ele é, se, se saíram se, no soco. No na... E é. tal. E depois no, eu gravei com o filho dele. Falei, Pô, o Romário, não bate no meu pai, e o filhinho dele. Aí depois eles fizeram as pazes. E tal. aquela que o Romário subiu no alambrado. Ah, eu tava nesse dia. Eu tava, tu eu tava, lá? tava no treino. Ele subiu para dar. Aí foi na arquibancada, né? Foi na arquibancada, <laughs> eu tava pegar, no treino também. É, exatamente. Você tava nesse. Eu tava no treino. Tenso, hein? Tenso, é. O Romário era brigão assim? Não, rapaz. É do que não? não era o Romário, aquilo era deu um negócio e já no Fluminense. Aquilo era outra Baixou alguma coisa no baixinho ali. O Baixinho não era de briga, né? Ele era de boa. Que figurasse, que tipo. é Comigo demais. Grande assim, Romário. <laughs> essa é a última. É... Vai escrever um livro oh! Opa! Ah, minha prima Sara. Ah, ah, então, então é tá é... Não Sarah. é uma pergunta, é, já é uma informação, é uma informação, Sara. Um beijo. Um é muito querida. É uma pergunta que muita gente me faz assim. Eu eu namoro essa possibilidade, mas assim ainda estou meio na. Você gosta de escrever? É, pô. é, não, eu vou, eu ainda verei de, de, de fazer alguma coisa em algum momento, assim. Não sei o que, mas poderia. Muita gente me cobra assim, poderia ter feito para essa Copa, por exemplo, né? Sim. Com histórias, com coisas e tal. Tanta coisa que vivi tudo e não, não rolou. E tive é, perto de escrever até um livro sobre o Ronaldo também, a gente teve conversando tempos atrás assim, mas acabou também não não avançando. Mas vamos ver, é algo que realmente me como é que tá a tua é, rotina que... hoje, Tina? Faz aquela teu esportezinho, sim, tua sim. atividade física. Voltinha com o cachorro de manhã. <risos> oh, <risos> aquela velho. corridinha na areia, na, na praia e tal. Você e, e tá depois, morando ali? Moro em Ipanema, Ipanema. Não moro no Rio. é. Ah, então você encontra toda essa turma aí também. É, né? vez por, por outra ali. encontramos <laughs> o O Leonardo está falando, o grande Leonardo. É nisso que, que legal. Quando vem ao Brasil e está ali é, e tal. Quando ou qual Marcelo Marcelo fez você... Lembrar, Lembrar de onde veio de, viver, viver, de onde, está. E onde está. Olha, que pois, pergunta é é aí. poética, filosófica. Marcelo Gomes. Pois é. Um abraço, mas... Marcelo. É. Eu, eu, eu... eu eu gosto sempre gostei muito de reportagens assim, várzeas, sabe, em lugares assim, bem assim, raiz, assim, sabe? Ou, ou fazer com criança, com coisa assim que sabe que você pode. É, ali, se embrenhar ali dentro. Né? Então, assim, é, eu fui criado na Baixada Fluminense, fui criado na rua, jogando bola na rua e tal, não sei o quê. Então, sempre gostei muito de voltar, de fazer matéria nesse tipo de coisa, que é a essência do Brasil, né, do futebol brasileiro, né? Essa coisa da, da molecada na rua, essa coisa do imaginário, de, o cara querer ser o Denilson, o cara querer ser o Ronaldo, o cara querer ser o. Ai, cantar e narrar os próprios gols. Então, sempre gostei muito disso, sempre muito prazer em voltar, assim, a aos campos de terra e contar as histórias ali e tal até hoje é algo que eu gosto muito assim que bom bom fechou John Johnis foi John. né obrigado. Marcelo Gomes obrigado gente cara é, mas eu achei que eu não ia me emocionar hoje, pô, Eu falei, Tô não, não, tentando controlar minhas você. tudo aqui. Pô, pô. Mas, amor. Tino, poxa, obrigado, cara. Obrigado, obrigado demais, pô, gente, por esse mil tempo. vezes aí, cara. Pô, foi cara, demais, tenho a certeza assim. que a recíproca é verdadeira de todo esse sentimento, desse respeito. Eu sabia você, que ia ser muito obrigado. divertido contigo, cara. Espero que você contigo, tenha Contigo é à vontade. garantia de risada de alegria. <laughs> eu só <laughs> não sabia que ia ser tão emocionante. Que tão... bom, cara. Arrebatador. Valeu que bom. Parabéns pela história. Beijo no coração de você. E eu acho que você vai estar lá na Copa. Você não vai ver de casa. Não e vocês? Lá. Vocês estão com planos, eu, não? Eu vou ver daqui. Vai ver daqui? Eu vou ver daqui. O empresário não quer que eu vá, não. <laughs> faltou, faltou uma perguntinha. Moio. Faltou uma, uma perguntinha. Quando é que você se deu conta que aquele meme se espalhou? Sim. Galvão! Fala, <laughs> sentiu, vai pois mudar. É, Pô, cara. Tudo, tudo que é lugar aparece nesse negócio. Cara, Eu negócio. Sabe quando que eu me dei conta? Ah. Um dia que eu fui fazendo, gravando com o Vinícius Júnior. Ele tinha recém-chegado em Madrid. Ah. E aí. Ele me falou que na família dele, ele contando lá, ele falou assim: quando a gente está pensando em fazer alguma coisa e depois muda de ideia, tipo, vamos numa pizzaria, aí. Galvão! Quando fala Galvão, <laughs> vai mudar! Tá zoando! Olha chegou isso, super 7, aí, isso, virou mesmo! Pô, viralizou! Que que chegou aí? Viralizou mesmo esse negócio! Tá é. ah, é. er... Erl... Erlândio, é isso? Felipe, né? Erlândio, Erlândio Felipe, Felipe. Erlândio é Quando Felipe. vocês virão. É, trazer. Oh, Ó, Ademir da Guia, da Guia o Zico. O Zico. Ah, Boa, por favor, você Tino, é um você Muito vilão, obrigado, Ademir. Oh, muito obrigado, Felipe. Pô, Ademir é. da Guia Ademir e Zico. da Guia, dois nossa. gênios. Que... Convite feito. Nossa Senhora, é, vai ser um prazer. Feito. Galinha é sensacional. Caras que não ganharam Ademir uma Copa também. como um moço aqui, mas que claro, são gigantes, gigantes. Deus, né? vai Só vai engrandecer. Tino! Gente, obrigado, tá? Demais, demais, demais. Muito obrigado. obrigado. Esportesbetes.eu, patrocinadora Master, Casa 11, Corrientes 348, unidade ali da Vila Olímpia. É, casa 11 Experiência, obrigado. Mais um episódio mais do que especial, né, Chico? Demais, demais. Tá aí o QR Code pra se cadastrar. Denilson Show segue lá nas redes sociais, se inscreva no canal do Denilson Show do YouTube. E que episódio, que segunda-feira, que aprendizado. Nossa, uma aula. Chico, meu parceiro. Valeu, irmão. Tamo mais junto uma. mais uma. Tino, muito obrigado sucesso e você, gente, muita saúde. Grande tia, todo sucesso para vocês. Valeu, gente. Obrigado. Valeu. Até segunda que vem. Rapaz, segunda que vem. É. ponto ou aqui dá mais green vem pra ou